Bom dia, caros criptolovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Ai, meu Deus, vem, monitor, arruma aí. Peraí, aguenta a mão. Pronto. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 301. Bom dia, galera. Ontem foi dia de comemoração, né? Teve bastante alastro. Hoje a gente vai retomar os conteúdos que faltaram ontem, porque o chat tava impossível. Impossível. Já queria deixar um salve aí pro Eu Sou You, Eu Sou Você, né? Hoje, amanhã, obrigado pelo sub, valeu pelo sub aí, bem-vindo ao canal, obrigado pelo follow também, os follows e os subs ajudam a gente demais, né? Ó, o senhor Botoshi tá de volta, eu tive que trabalhar com o senhor Botoshi hoje de manhã, porque o senhor Botoshi aí tava, né, depois que a doutora Anne Morales liberou o senhor Botoshi aí do cativeiro. Eu tô ligado. A gente tá ligado, tá? Tá, Daniele? Tá? Já queria deixar um salve pra galera que chegou logo cedo aí no chat, né? Quem mais? Ah, eu sou eu, hoje foi first. Edilson, bom dia. Doutora Anne Morales, bom dia, povo de Ratanabá, da terra dela, né? Afonso Neto, bom dia. É óbvio, que pergunta, né? Afonso Neto, Thiago BTT, bom dia, o senhor... Mano, eu não sei o que fazer com o Thiago, cara. Eu juro, eu não sei o que fazer com os Thiagos. Junis TV, bom dia. Rodrigo RCM tá aí também, bom dia, meu caro. Hudson, bom dia. Quem mais tá por aí? Mai Maeda chegou cedo hoje, bom dia, Mai Maeda. Márcia tá por aí já também. Crypto Ninjas Co, bom dia pra vocês. Welber, bom dia, meu caro. Paulo Varasquim, bom dia. Quem mais tá chegando aí? Renan Ferreira, Aline Peixoto, André Julião. Bom dia, galera. Bem-vindos a mais um Morning Crypto. E pra quem tá chegando aí no chat logo cedo, lembra aí de se juntar aí no auditório virtual do Bloco Verso com uma jarra de café, aí com uma boa dose de Red Bull. Tem uns aí que colocam bourbon, eu não aconselho colocar bourbon a essa hora aí, tá? Até vai... Marcel Aride, meu caro! Beleza, cara? Bom dia, Marcelão! Porra, cara! Que satisfação enorme do senhor por aqui, meu caro! Pois é, Marcel Aride é um cara que, posso dizer, praticamente crescemos juntos, né? Aí, lá no socorrão da vida, né? Praticamente amigos aí da infância distante, muito distante. O Marcel, você vai encontrar umas pessoas aí que tem mais ou menos a mesma faixa de idade que tu, viu? Pessoas assim, muito da antiguidade. Marcel é um baita de um cara de tecnologia também, começou muito cedo nessa área. Grandes empresas aí, super experiente do mercado de tecnologia, né? E, cara... Putz, que prazer, cara, que prazer, viajamos juntos, já é muita bagunça, né? Melhor nem lembrar, melhor nem colocar no chat aí, que senão, mano, pelo amor, aí o bicho pega. É, todos jovens, muito jovens. Blake TH, bom dia, meu caro, bem-vindo aí. Quem mais tá chegando? Muitas saunas, cara, eu acho que só não teve sauna, mas coisas muito próximas, assim, de sauna já aconteceram nessa vida longa, né? Não, bagunça. É coisa de pessoas muito jovens, né? Aí, muito excesso de juventude é uma desgraça. Não, nem entra no Discord, não, Marcel. O pessoal vai querer começar, assim, meu, e pior que o Marcel é alastrador. Vocês não conhecem, mano. Assim, eu sou calmo. Eu sou um anjo de candura.
Perto. Os Osórios são anjos de candura perto do senhor Marcel Ariede, né? Putz, o cara tem dois irmãos maravilhosos, assim, sou apaixonado pelos irmãos dele também, assim como por ele, né? Então, tem, cara, que família legal. No Cheater, bom dia, meu caro, bem-vindo aí. Época de entretenimento adulto, entretenimento jovem, Dani. Né, faz muito tempo, coisas do passado. Bom, lembrando, pra variar, eu esqueci de abrir. Pera aí que eu tenho que fazer esse acerto aqui na... Puta, tem que ser na live aqui, peço desculpas. Eu esqueci de resetar a meta de subs, né? Que tá aí na tela, tá marcando lá os 560 de 450. Mas eu tenho que dar uma resetada nisso aí, né? Cadê a meta aqui, ó? A meta começa em zero aqui, pô. Fica rosinha aí. Beleza, já ficou rosa aí. Já foi, salvei, corrigida a meta de subs. Então começamos hoje oficialmente, a meta de subs aí, assim que chegarmos a 450 novos subs, não novos, né? A galera pode aí dar o seu resub, tudo, mais ou menos um mês aí nessa história, né? A galera vai dando o seu sub aí vai chegando, assim que chegar a 450, estamos com zero neste momento, né? É computar o do Eu Sou You... Deixa eu colocar o do Eu Sou Eu, vou contar já hoje, tá? Vamos lá então, peraí. Olha lá em cima. Então 450, Eu Sou Eu, eu já vou computar aqui, ó. Cadê? Um, feito. Tá lá, um, beleza. Um tá feito, né? Tá valendo. Um tá valendo aí, tá corrigido, tudo certo. Beleza. Então, o que acontece? Assim que chegarmos a 450, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, a última. Foram produzidos apenas 10 mil dessa hardware wallet. Se você procurar aí no BR para comprar, você vai achar. É cara, mano. É cara. É mais de milão um brinquedinho desse aqui para você poder armazenar com toda a segurança aí o seu Bitcoin, as suas criptomoedas, os seus tokens, altcoins, shitcoins, memecoins, o que você quiser, né? De preferência aí, você que tem juízo, guarda os bitcoins com você, porque se você não é dono da chave privada, você não é dono do seu bitcoin. Se você deixa o seu bitcoin na exchange, saiba que é da exchange, não é sua. Não é seu, aliás, né? O bitcoin não é seu. E lá na exchange a gente viu e continua vendo diversos casos aqui em todas as lives de hacking, de bloqueio, de confisco, né? E por aí vai. A gente vai até ver aqui coisas de stalking e doxing que aconteceram recentemente, de um caso que está sendo julgado nesse momento aí em relação ao fake Toshi. E é tudo coisa que o governo manda. O governo manda, o pessoal faz, né? O governo manda, o pessoal bloqueia, o pessoal te subtrai, né? Assim que você queira aí, propriamente. Então, a melhor maneira de você preservar aí as suas criptomoedas, o seu Bitcoin, é ser o dono da sua própria chave privada. E a gente sorteia sempre as hardware wallets aqui justamente para incentivar que você exerça sua autonomia, sua soberania nesse mundo cripto, sem depender de confiar ou delegar, né, a chave aí do seu cofre, aí das suas reservas, da sua poupança, né, dos seus ativos, seus NFTs, suas lembranças. Deixar isso na mão dos outros aí, que é furada. E a gente vê aqui na live todo santo dia o quão furada é, né? O que tá acontecendo aí? Se a Dani ganhar, dá pra enviar um pendrive pra ela. Porra, Edilson, você vai entrar nessa, cara? Oi, Edilson, viu, xará, cara? Vamos falar comigo aqui, xará, fala comigo. Não cai nessa, velho, não entra nessa, mano. Pelo amor de Deus, cara. Né, eu ainda... Pô, você é um dos poucos aqui, cara. Era tu... O NAC, que ainda não tinham se debandado aí para pro lado do Alastro, né? Mas pelo jeito é outro que vai... Despa, bom dia, Despa. Bem-vindo aí, cara. Bem-vindo. Bom, e como que você pode participar do sorteio? Sendo membro do nosso canal. Para ser membro do bloco da nossa comunidade, basta se inscrever e você pode se inscrever utilizando seu Amazon Prime gratuitamente. Então você tem um Amazon Prime aí vacilando, não tá usando para nada... né?
Óbvio que você usa. Tem o Amazon Prime, você tem acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no nosso canal. Dá essa força, essa moralzinha aqui pro streamer que vos fala, né? E aí você tem direitos a várias coisas. Você minera bloquitos mais rapidamente. Você não toma AD. Vamos combinar que tomar Ed na cara aí o tempo todo não é tão legal, né? Então não toma AD. Você pode participar dos sorteios exclusivos para os membros. Né? Então tem um monte de benefício aí para quem é membro aqui do bloco. Pera aí que eu tô com um problema técnico aqui no meu fone. Beleza. Resolvido o problema no meu fone. Então, vamos lá já, sem mais delongas, dados os recados, vamos lá pro Paga Marreco de hoje. No Paga Marreco de hoje, a gente... Oi, peraí. Fala, produção. Ah, é. E quem é sub, quem é membro, tem 3 vezes mais chances de ganhar os sorteios de Satoshis de Bitcoin que a gente faz diariamente aqui no programa. Falando em Streakal, fiquei sabendo que ontem teve sorteio de 300 mil Satoshis. Não, 50 mil Satoshis. Seria que 300 pedir mil, muito que? Sortear de novo? É. Ok. Então. Bom, falando aí do sorteio, já vou adiantar então. Eu vou adiantar e vou voltar pro Paga Marreco. O sorteio de hoje, quem quiser participar, é só mandar um Satoshitos aí no chat e estar presente no momento do sorteio no final da live. Importantíssimo, senão o próprio chat taxa e eu tenho que sortear outro, né? Vocês sabem qual que é a regra. Mas, porém, contudo, todavia, estava conversando aqui com a produção, entramos na faixa dos 300 episódios, né? Então, por que não, já que estamos na faixa dos 300 episódios, não acompanhar com o sorteio de Satoshis? Então, ao invés de 2.301 Satoshis, que seria no episódio de hoje, na faixa dos 300 episódios, subimos 1.000 Satoshis. Será aí na faixa de 3.301 Satoshis a partir de agora em diante, né? Então, já tá dado o recado aí, já subimos aí. Então, ao invés de ser 300 mil Satoshis que a gente vai fazer num dia especial e tal, a gente subiu 1.000 Satoshis aí. Então, de agora pra frente, né, até o episódio 400, 3.300 e alguma coisa Satoshis de acordo com o número do episódio, né? 1.000 Satoshis a mais aí, tá? Vai melhorando, né? Pô, conseguimos chegar no episódio 300, cara. Vamos combinar, né? Voltando aqui pro nosso, pro Paga Marreco de hoje, foram 1.827 bloquitos. Esse de 9 é meu participantes. Garoto. Olha lá, não consegui chegar nos 300 mil Satoshis por dia. Quem sabe, Rodrigo? Quem sabe um dia a gente chega lá. Mas por enquanto, vamos de 3 mil em 3 mil aí, 3.300, né? Vamos 3.300 que já é legal, né? E vai melhorando, né? A gente vai, de acordo, vamos arrumando a coisa aí. Então foram 1.827 bloquitos de 9 participantes para ver se a Algorand estaria positiva ou negativa no programa de hoje. 305 mil dias de vida do BTC, bloco sincronizado. Bloco sincronizado, EP 305 mil dias do Bitcoin funcionando, cara. No mesmo dia. Não é coincidência, digo aí pra vocês que não é coincidência. Não é coincidência. Mas vamos lá. 56% achou que a Algorand estaria positiva hoje. Pera aí que eu fiz... Faltou trocar aqui, né? Então, 56% achou que algo estaria positiva hoje. 44% achou que Algorand estaria negativa hoje. Em que pé será que ficou aí pra galera que tá farmando os bloquitos, hein? Que rufem os tambores. Aê! Aê, ó. Toma! Mas toma no cassinão de novo! 2,55% de queda do Algorand de ontem para hoje, né? Toda aquela euforia que tava do Algorand aí, galera feliz, soltando fogos aí, Algorand agora vai, né? É, foi.
Não tô, vou nem falar de Terra, né? De Luna, Terra-Luna, que o bicho pegou de ontem para hoje, de novo, para cima deles, né? Então, olha lá, menos 2,55%. Quem apostou em negativo se deu bem. Quem apostou em positivo se deu é mal. Então, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. Tá bom aprendendo aí como que funciona esse maldito cassinão das cripto, né? Vai aprender. Pelo menos perde bloquito, né? Não perde dinheiro de verdade. Parar de perder dinheiro. Aí vai acostumando aí com a. Né? Achei que era foguete, mas era torpedo. Pois é. Esse é o mundo. Esse é o mundo. Então já deu recado aqui. Serão aí 3.301 satoshis no nosso sorteio diário de Bitcoin. E daqui para frente, 3.300 satoshis no mínimo, né? E alguns quebrados aí de acordo com o número da live. É que a live 301 moral, né? Vocês sabem, a gente já fez mais, muito mais que isso. Live 301 moral. E quem é inscrito tem três vezes mais chance de ganhar, é o que está escrito aqui pelo menos, né? O subscriber is three times more likely to win the giveaway. So, então vamos lá. Vamos para a pauta de hoje. Na pauta de hoje a gente vai falar de El Salvador, Canadá. Vamos falar de Abra. Muita gente não conhece a Abra, mas é uma empresa super antiga no nosso ecossistema. Está trazendo um monte de inovação. Vamos falar de fundos de investimento. Vamos falar de hackers. Hackers. Vamos falar de Ethereum e Merge. Vamos falar de. Cadê? Mineração. Vamos falar da treta do Fake Toshi. Fake Toshi aí de novo Cadê o envolvido em Mário mais treta. Vergara? Cadê o Mairo Vergara? Putz, eu desabilitei ele ontem, né? Eu vou habilitar ele já já. Vai ser já já, eu coloco ele de volta. Ele tá aqui na tela? Não tá aqui nessa tela, não tem o Mairo. Eu já trago o Mairo, já trago. Vamos falar de Ripple, Stellar e Espaço. Que os caras estão aprontando, mano? Estão aprontando. Eu vou dizer que estão aprontando. Abra Associacal Brasileira de Artes. Não, não é essa Abra, não. Não é Abra. Não é. Não, não é. Não é. Não, não tem, não é música, não é Associação Brasileira de Artes, não é, né? É uma outra paradinha aí que vem desenvolvendo wallets e modos, meios de você fazer transferência de recursos, aí remessas internacionais muito baratas, né? Eles começaram quando só existia o Bitcoin. A Abra é muito antiga. Já tinha um appzinho muito maneiro dos caras. Hoje tá melhor, né? E vamos falar de NFTs, vamos falar de Starbucks, vamos falar de Ubisoft. Vamos falar de Meninas Malvadas. Meninas Malvadas. Lembra do filme? Pois é, a galera nessa onda de NFT não para, né? Vamos ver o que a Paramount tá aprontando. E vamos falar, obviamente, de NFTs aí na live de hoje, tá? Então, deixa eu só ver aqui a parada do Mairo. Eu já vou entrar aqui na pauta de El Salvador. Mairo Vergara está online, está ao vivo aí. Já tá funcionando. E os captions? Eu não, o caption tá desligado, né? Por que que tá desligado o caption? Vamos ver se volta. Eu não sei, parece que tá desabilitado. Por algum motivo, do além, meu sistema de caption do CC lá, ele tá desabilitado. E eu. Deixa eu ver se é isso aqui. Nossa, cara, ele zoou toda a minha configuração dos captions também, a atualização do negócio. Ah, ele tá fazendo caption em inglês. Pera aí, só um segundo que eu tenho que botar esse caption pra funcionar aqui, cara. Português Brasil, né, cara? Tá de brincadeira com a gente. Beleza, acho que agora sim. Tá, liga o CC aí no. A produção? Tá aparecendo? Agora sim, beleza. Tá aparecendo. Closed caption ativado. Mairo Vergara ativado. Temos aí tradução simultânea na tela. Principalmente porque de vez em quando aparecem uns gringos aí. E o closed caption tá habilitado de novo aí para pessoas que tenham qualquer necessidade especial, né?
aí em relação a ouvir as coisas. Então, pessoas com necessidades especiais, deficientes auditivos, podem acompanhar a live observando o caption que está ativado já novamente, né? Quantas lives vocês conhecem aí que tem tanta ferramenta, né? E tem mais uma aqui ainda, ó. Opa! Que é o nosso QR Code. Exatamente do que eu estou falando na tela. Tem um QR Code para você dar uma pistolada na tela, né? E acessar diretamente o assunto do qual eu estou comentando. Então vamos começar lá por El Salvador. El Salvador aí que tá com aquela. A galera tá especulando que El Salvador agora em janeiro não vai ter condições de pagar as contas. Eles têm uma dívida lá. Eles têm uma dívida de 800 milhões de dólares que vão vencer em janeiro. E muito se especula no mercado financeiro que El Salvador está quebrado e que não tem condições de pagar. A gente já havia falado há uns dias atrás que eles, El Salvador tinha lançado aí um processo de recompra dos títulos de dívida que eles já haviam oferecido ao mercado, né? Com vencimento para 2023, eles já tinham comprado uma porrada, recomprado, né? E agora fizeram de novo. Então, pela segunda vez, eu acho que deve ser em 2 meses isso. Acho que foi no mês passado. E agora em. Ou foi julho, agosto, né? Julho, agosto. É, julho, agosto. E agora em setembro, de novo. É El Salvador, que muito se especula que tá quebrada. Não se sabe a data do Bitcoin Bond, né? Do bonde do vulcão. Que eles vão lançar aí, ou espera-se, né, que se lance muito em breve. Era para lançar em setembro, né? Mas já atrasou, já. Não vai lançar agora. Então, os caras lançaram aí a recompra de títulos de dívida novamente e estão recomprando aí mais ou menos o equivalente aí a 800 milhões. Cara, olha, esses aqui eram, esses bonds aqui, esses títulos iam amadurecer, né? Né, chegar à sua maturidade em 2025, né? Só falta ajeitar a cor do dragão, cavalo. Vocês vão ficar de alastro com os meus cavalinhos, cara. Para, deixa os cavalos em paz, mano. Deixa os cavalos em paz, mano. É cavalo, cara. Cavalo. Voltando aí ao Salvador. Então, aí, será que os caras estão quebrados mesmo? Ou será que é só a mídia impulsionada pelo FMI que já tentou a todo custo bloquear El Salvador, principalmente com a ideia de El Salvador aí, de lançar a Bitcoin City e lançar os bonds, né, os títulos de dívida baseado em Bitcoin? Eles querem levantar 1 bilhão de dólares em Bitcoin, sendo que 500 milhões vão ser usados para a construção da Bitcoin City e os outros 500 milhões vão ficar paradinho em Bitcoin, né? Vão ficar paradinhos lá por uma porrada de tempo, aproximadamente acho que é de 6 a 10 anos, para ver o que acontece. Então, assim, parece que não tá tão ruim, né? Parece que não tá tão ruim. Com El Salvador recomprando as dívidas, parece que não tá tão ruim quanto a galera tá pensando. Será que isso é só golpe do governo? Será que isso é só para tirar a atenção da mídia e parecer que tá tudo bem, aí chega em janeiro eles dão o calote? Ou será que é o Salvador mesmo? A coisa tá bem melhor do que parece e chega em janeiro os caras pagam a dívida e fica tudo de boa. E aí? E aí? Né? Vamos continuar acompanhando porque o que El Salvador faz também impacta diretamente aí na nem no preço. Preço do Bitcoin é o de menos, mas na confiança no Bitcoin, principalmente porque tem diversos projetos aí que estão desejando que El Salvador afunde justamente por terem adotado o Bitcoin como moeda de curso legal. Mas não foi só El Salvador que fez, não, né? Tem países aqui na, aqui, não é aqui, aqui tô na Europa, mas na África que também já estão adotando o Bitcoin como moeda de curso legal, justamente porque é uma moeda que não depende de banco central, não tem como o governo sacanear, né? E é uma maneira dos desbancarizados, aquela faixa mais pobre, mais vulnerável da população, ter acesso aí a um sistema financeiro, porque elas são excluídas. O sistema financeiro tradicional simplesmente não quer
a existência dessas pessoas por perto. E o Bitcoin é inclusivo, ele traz de volta. Ele traz de volta a galera para o sistema, né? Continuando aqui nas Américas, vamos dar um pulo ali no Canadá. E olha que interessante, o novo líder da oposição ao governo lá no Canadá é Bitcoiner. A gente viu aí o governo do Canadá no ano passado, principalmente, né? Greve de caminhoneiros e muitas tretas, né? Regulação horrível aí para as criptomoedas em geral, tal. E aí o líder do Partido Conservador lá é Bitcoiner, advoga em prol aí da liberação das criptomoedas, né? De um mercado mais aberto. E o cara tá lá, então ele é totalmente pró-cripto, é um cara amigável, né? É importante. Né? O Afonso mandou lá das criptomoedas. Um calote de El Salvador poderia levar o mercado de criptos ao chão? Não, eu acho que não, porque é tão pouco. Você pensa, são 800 milhões de dólares. É assim, para um país do tamanho de El Salvador, 800 milhões de dólares é bastante. Mas no mercado cripto, não é nada. Você pensar que, por exemplo, a gente viu ontem, né? A MicroStrategy tá abrindo, vai fazer uma venda de 500 milhões de dólares em ações para comprar Bitcoin, né? E a questão do calote de El Salvador não é em relação às criptomoedas, né? Ela tá comprando Bitcoin e guardando. O Bitcoin tá em queda, né? O preço tá mais baixo do que quando eles compraram lá, mas eles estão guardando, só a gente não precisa para agora. O plano é de longo prazo. Mas a MicroStrategy aí, 500 milhões, cara. Só uma empresa, 500 milhões. E o... Eles nem lançaram... El Salvador nem lançou o bonde do vulcão ainda, né? Nem lançou. Então, assim, não tem... Acho que impacto nenhum. Vai ter impacto para El Salvador no rating. Se eles derem o calote na dívida, como aí é a FMI e tal, aquelas agências de risco lá, que ficam dando ponto de risco lá para as empresas e tal... Aí, El Salvador vai ter muita dificuldade para conseguir levantar investimentos aí para desenvolver as suas coisas internamente. Tem um monte de empresa aí multinacional, por exemplo, da área de construção e tal, que os caras nem podem ir para país ou fazer investimentos em países que tenham aí uma nota de risco muito, muito alta, né? Na verdade, tem uma nota muito baixa. E aí os caras têm o risco de não pagar. Então, assim, o problema é mais na imagem de El Salvador em relação ao resto do mercado do que pro mercado cripto mesmo. E o valor pro mercado cripto em si, o calote não é no mercado cripto, né? E mesmo assim, 800 milhões de dólares para um país não é nada. Ó, quer ver uma ideia? Ó, assim... Só para fazer um paralelo, né? Esses 800 milhões de dólares, que o governo vai... que tem a dívida lá que vence em janeiro, é menos do que o nosso governo brasileiro disponibilizou para os partidos fazerem campanha política durante as eleições. Mais conhecido também como fundão, né? Fundão partidário. Fundão eleitoral. É menos. Então, assim, para um país, mesmo sendo um país pequeno como o deles, não é muita coisa 800 milhões de dólares. É que a mídia aumenta muito, mas a dívida de 800 milhões de dólares mesmo, cara, para o mercado financeiro é meio que peanuts. De verdade, assim, eu acho que é muito pouco, né? É muito pouco. E aí tá o governo de El Salvador recomprando a dívida. Só essas duas recompras de dívida que eles fizeram agora recentemente... Já deu os 800 milhões de dólares que eles pagariam lá no começo do ano, né? Bom dia, hodler de dólar, cost averaging. Hodler de dólar, eu não sei não, Cypherpunk. Hodler de dólar é meio doído, né? Eu guardo Satoshi, cara. Eu vou guardando uns Satoshizinhos lá na minha wallet, todo mesinho lá, né? E aí vou guardando porque eu acho que pode ser que no futuro eu precise usar. Eu já precisei usar os bitcoins que eu tinha
Muitas vezes, muitas vezes, né? Principalmente por conta da Original Mag, eu tive que usar muitas vezes. Já zerei o caixa, aí já comprei mais um pouquinho, aí já zerei o caixa de novo, comprei mais um pouquinho. A questão é sempre todo mês você ir lá, compra um pouquinho, guarda, né? Vai guardando, faz preço médio, compra aí todo dia 10, que nem o pessoal do BTC Hold, né? Lá, o Huberto e a Kátia. Vai lá, a gente fez a live no final de semana, né? No sábado, entra no canal deles, vê como que faz, baixa a planilha. Aí todo mês você vai lá e guarda um pouquinho. Guarda um pouquinho. Compra um Bitcoinzinho, igual. Um Bitcoin não, não precisa comprar um Bitcoin inteiro, né? Compra uma fraçãozinha, uns satoshizinhos e guarda. E vai guardando. Pode ser que num momento de necessidade aí, ele venha te ajudar, né? E principalmente nesse universo. Nesse mundo, né? Não, não, nem no universo, mas é mais na Terra mesmo que a gente tá caminhando aí para um lugar onde os governos querem lançar moeda digital programável, que é uma baita de uma furada para a população, invasão de privacidade, tentativa de quebra de criptografia, Em controle e tal. resumo, de Aí. 4 em 4 anos, o Brasil joga no lixo mais dinheiro que a dívida bruta de muito país por aí. Pô, Rodrigo. Mano, você foi certeiro. Preciso. Tu podia ser cirurgião. Foi cirúrgico. Exatamente. De 4 em 4 anos, o Brasil joga no lixo mais dinheiro que muita dívida bruta. Que é a dívida bruta de muito país. Tá certo. É exatamente isso, cara. É exatamente. É que o joga no lixo é mais ou menos, né? Porque assim, joga no lixo dos políticos, né? Político gosta de jogar no lixo deles. Não é que joga no lixo e se perde, né? Tem uma galera aí que se beneficia que, ó. Ó, como eles gostam. Que lixão gordo que esse povo tem, né? A galera lá da casta política aí que controla o BR. Que lixão gordo que esse povo tem. Vai tudo pros amigos. É distribuição, né? Como que o pessoal fala? É distribuição de renda pros ricos, né? Né? O pessoal fala, ah, não, tem que distribuir renda no Brasil. Não, mas o Brasil tem um baita de um projeto de distribuição de renda. Tira dos pobres, entrega na mão dos ricos, dos políticos, né? Dos multimilionários, cara que controla e manda. Não é nem o fato do cara ser rico, é o fato do cara ser poderoso, né? Entubado, é. Essa é por aí, né? Pois é, Não pois é é. holder de dólar, me expressei mal, Ed. É holder que faz DCA. Isso, Cypherpunk. Tá desculpado, tá desculpado. Pior que eu nem tenho um negócio aqui pra de desculpado. Eu vou arrumar um som de desculpado. Agora eu vou pôr essa aqui, tá? Vamos dessa então, vai. Vai de apó, porque essa é melhor, melhor. Mas é isso, holder de dó é doído, cara. Como dói no peito, assim, né? Mas o holder que faz DCA, holder aí que faz DCA. É isso aí. RJ, bom dia, meu caro. Bom dia aí para boa tarde, né? Para quem tá em Portugal. Boa tarde aí. É político virou lixeiro, né, Rodrigo? É, pois é, cara. Político virou lixeiro, cara, com um lixão gigante. Mas tá aí então, ó. Esse cara que ganhou lá, né, esse líder do Partido Conservador lá no Canadá, venceu com uma margem muito grande em relação aos outros candidatos lá como líder do partido. E tem o ponto que eu acho que é positivo, o fato dele ser crypto-friendly, ser amigável ao Bitcoin. Então vamos ver o que vai acontecer, né? Nas próximas eleições aí, quando forem definir o próximo primeiro-ministro e tal. Porque o atual, a gente já viu que o cara é absolutamente contra criptomoedas, né? Ele teve diversas atitudes lá no Canadá contra as criptos. Mas vamos ver se a coisa melhora. É sempre bom ter uma pessoa que entende um pouco mais e que. Malemar sempre fala aqui, né? O governo bom não tem. Não tem. Mas se tem alguém dentro do governo que seja amigável às criptomoedas, é muito melhor do que ter um cabeça dura contra. Porque aí sobra para todo mundo, né? Aí sobra para todo mundo. André Julião, o auxílio pobreza vai para o pobre. Né? E o mesmo devolve para o banco para pagar os juros do cartão de crédito. E aí para na mão deles de novo, né? Pois é.
Os caras, eles encontraram uma maneira cíclica de enriquecimento, né, infinito, não é, André Julião? Não, uma maneira cíclica de enriquecimento infinito, que aí esse dinheiro volta para banco, o pobre é quem mais paga imposto no Brasil, isso está mais que claro, né? As estatísticas mostram que o microempreendedor e o pobre são os que mais pagam impostos, né? E aí isso volta para o governo e o governo dá um jeito de se autopresentear com esse dinheiro e enfiar tudo no próprio bolso, né? Dos políticos, deles mesmos, né? E aí é isso que dá. É isso que dá. Né? Enquanto a gente vê discussões aí sobre. Eu acho que a discussão tem que acontecer, tá? Eu não sou contra o bagulho do auxílio enfermagem. Eu acho que eles têm que ter o aumento, que é muito claro. Mas no momento em que o país está totalmente quebrado também, eu entendo a parte onde tem que se ter clareza de onde vem o recurso, não ser apenas uma promessa. Mas por que que não fizeram antes, cara? Não podiam ter feito, dado um reforço para essa galera heróica que trabalhou. São heróis que trabalharam aí salvando a vida de pessoas. A galera do mundo da enfermagem. Pô, tinha que ter começado a falar desse assunto em 2020. Não em 2022, pré-eleição, lançar lá e falar: ah, a gente vai dar um aumento gigante aí para vocês, sem sequer comprovar de onde vem o recurso. Num país aí que não tá bem tão bem assim, né? Tão bem assim. Mas tinha que ter sido feito lá atrás. Lá atrás. O meu problema é com a galera ficar fazendo coisa para fins eleitoreiros só, sem ter o mínimo cabimento. Fazer promessas aí, sem ter o mínimo cabimento. Porque mais prejudica. E essa camada de trabalhadores, né? Heróis. A classe de enfermagem, médicos que trabalharam ativamente no Covid são heróis. Heróis, eles deveriam ter sido melhor recompensados desde o início da pandemia. Desde o início da pandemia. Tá? De repente, com uma estratégia adequada, revisão de números, uma estratégia adequada, eles poderiam estar recebendo até mais. Porque no Brasil, né, a galera gosta de. Bom, quantos bilhões aí para fundo eleitoral, né? Fundo partidário, é eleitoral. Quantos bilhões? E aí, na hora que vai discutir o aumento para os enfermeiros, para a área de enfermagem, aí agora não tem dinheiro, precisa da comprovação do dinheiro. Não podia ter sido feito antes. Devia, né? Devia. É, cara, tudo que o Estado põe a mão, ele destrói. Puta, pois é. Eu tendo a concordar com o senhor, Henrique. Cypherpunk mandou ali: você não acha que já era hora de separar esse balaio chamado criptomoedas, Edios? Token está mais próximo de ações de empresas quanto outros stablecoins. Não. Não, sabe por quê? Um token pode ser uma ficha de festa junina. Um token pode ser uma chave de API. Não é porque as empresas, tem um monte de empresa dando golpe com tokens que se parecem com security tentando trabalhar de modo não regulado, que a gente vai colocar tudo no mesmo balaio, porque não são. Tokens são tokens, criptomoedas são criptomoedas, e obviamente não são as mesmas coisas, né? Criptomoeda é toda moeda criptográfica que. Obviamente, faz uso de criptografia para comprovar a autenticidade e suas transferências e são registradas num ledger, privado ou público, de maneira confidencial ou aberta, né, na ClearNet. Mas não dá para pôr tudo no mesmo balaio. Securities são securities, sempre foram e vão continuar sendo. Você pode ter criptomoeda que é security, você pode ter token que é security. A diferença é que um token não é uma criptomoeda, porque um token, é uma ficha criada em cima de uma criptomoeda, né? Então, não dá muito para misturar, não. Por tecnologia, na essência da tecnologia, eles são muito diferentes. O que acontece é que o que é security e já é regulado devia ser observado como security. A lei quer fazer? O cara quer fazer um security utilizando tokens? Não tem problema, cara. É um security, segue a regra do security, já existe aí. Segue a regra e segue o jogo. O que não pode é que o governo quer aplicar as regras de securities sobre as criptomoedas e tokens públicos, né? E ao invés de pegar o que é security de efetivamente fazer com que os caras operem como security, eles não fazem. Os caras querem aplicar a regra onde não é e onde é, eles não aplicam. E aí como que fica? O mercado inteiro fica bagunçado.
por conta dos próprios reguladores, que estão lá sendo pagos com o nosso rico dinheirinho para fazer o negócio, e eles ficam lá fazendo essa balbúrdia. Balbúrdia, né? É isso aí, Ritmo. Médicos e enfermeiros é que são os verdadeiros heróis, cara. Não é jogador de futebol, não é nada disso, cara. É médico e enfermeiro. O que esses caras fizeram aí durante, né, a pandemia, faziam antes, fizeram muito mais durante e continuam fazendo, né? Continuam fazendo. Não tá no mapa. Não tá no mapa. Ó, Bitburger, se a arrecadação do BR fosse destinada de forma correta, o aumento para os enfermeiros não seria problema. Exatamente! Exatamente! Só que no Brasil, eles arrumam mais de 5 bilhões para entregar na mão de político, de presente. Tem os tais dos orçamentos aí, as verbas, né, que não precisam ser discriminadas, né? Essas verbas aí, que é verba de relator, né, que eles chamam. Que não precisam ser discriminadas, que na casa dos bilhões aí que o governo libera para todo mundo, e na hora de aumentar o salário, aí não tem o dinheiro, aí precisa ficar fazendo conta aí no conta-gotas para liberar o dinheiro de quem precisa, de quem deveria, de quem mereceu receber. É isso que é o Brasil. É isso, né? É dose. Bom, continuando. Nossa, cara, falar de governo, esse negócio já... irrita muito forte logo cedo, né? Realistic Duck, bom dia, meu caro. O que é esse CCUT? Eu não peguei. Ti França, bom dia. Olha lá, o Guilherme Jal. Quem deve definir salário é mercado, não governo. Eu concordo em partes, viu, Guilherme? Eu concordo em partes. Eu acho que um mínimo... o governo tem que dar uma força e dar um direcionamento, porque o mercado, por si só, a gente não vive, infelizmente, a gente não vive um capitalismo saudável, né? Um capitalismo, a gente vive um capitalismo predatório. Aí, um capitalismo predatório da... pô, não precisa nem falar das assistências médicas, né? As empresas de assistência médica do BR. Elas vão ferrar a população o quanto puderem, né? E funcionários do governo, aí que trabalham no SUS, tudo, o governo tem que definir o salário base, né? O governo mantém a área de saúde e mantém muita gente empregada na área de saúde. E esse salário base, ele tem que ser o salário deles tem que servir como salário base. Porque não dá, cara. Não dá. Não dá pra deixar tudo só na mão. Eu não acredito na inexistência... Na destruição, tipo, acabar com o Estado do dia para noite. Não existe isso. Não, assim, na minha cabeça não existe, né? Na minha cabeça não existe. Mas eu acredito num Estado muito pequeno. E dentro desse Estado muito pequeno, ele tem que definir umas regras básicas aí para ajudar, né? Só que o governo não faz isso. O governo não faz isso, né? O governo não faz. Mano, vamos falar aí de judiciário definindo aumento salarial de quantos por cento mesmo agora? Um, dois meses atrás? Né? Salário de político aumenta o tempo todo? Aí pega a classe de enfermagem aí? Aumento desde quando que os caras não têm aumento? Na base salarial? Tem que acompanhar no mínimo a inflação, nem isso acompanha. Nem sequer acompanhar a inflação acompanha. É muito absurdo. É muito absurdo. Essa base mínima, ela tem que ser setada. Eu acho que tem que ser setada, né? E não é falta de dinheiro no Brasil, não, cara. Não é falta de dinheiro no Brasil, não. Isso aí tem é resolver, né? O Brasil não vai. O Cypherpunk falou que você falou é a teoria. Na prática, o que eu vejo ao mercado é um monte de empresa fingindo que tem ficha de festa junina, como você falou. Então, mas essa que é a questão, Cypherpunk. As empresas, os safados tentam sacanear. Tentam tirar proveito, tentam passar por cima, fraudam descaradamente, né? 99% do nosso mercado cripto é fraude. E aí, o regulador que tem que regular,
que é o papel dele, está sendo pago para isso. E atrás de quem está fraudando? Não. Os caras querem pegar quem está fazendo a coisa direito, livre. É só encheção de saco mesmo. Né? É, cara. Né, o dinheiro tem, cara. Dinheiro tem. Governo tem o dinheiro. Esse que é o ponto. Governo não é falta de dinheiro no governo. O problema é que o que o Brasil chama de distribuição de renda é para eles lá em cima, porque pro resto é só, pro povo é só migalha, né? Para eles lá em cima, a distribuição de renda tá sendo muito bem feita. Né? Ah, não posso só imprimir, e gera mais inflação. Cara, o imprimir, que o povo vai começar talvez a entender o que que é inflação quando o governo começar a economizar a impressão de dinheiro com a emissão da CBDC. A CBDC, que vai ser uma maneira do governo imprimir dinheiro por meio digital, o governo vai economizar com a impressão do dinheiro e vai imprimir moeda de uma maneira descabida, provavelmente como jamais visto. A gente falando aqui, os Estados Unidos aí nos últimos 3 anos imprimiu aí 60%, 80% aí de todos os dólares que tem no mercado. É a União Europeia aí com as impressoras a rodo, né? Não, tem que girar a economia, imprime mais, a economia tem que girar. Liga aí, imprime, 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 né? E agora tá passando o que a gente tá passando aqui na Europa, nos Estados Unidos e Brasil, inclusive, né? E quando chegar a hora onde imprimir dinheiro, eles vão fazer assim, mais um trilhão, 1 000 000 000 000 000. Acho que é isso, né? É, deve ser isso. E entra, puf, feito no mercado. Né? E esse dinheiro não chega na mão da população, esse dinheiro vai parar na mão do banco, que vai comprar esse dinheiro muito barato e vai entregar na mão da população com juros muito alto. Tipo, cara, é tudo muito errado. A gente vai ver o que vai acontecer com a CBDC. Ó, o Elber mandou ali, ó, dias trabalhados para pagar impostos, 150 dias, cara, estamos chegando a meio ano, quase meio ano, por um mesinho, né? Por um mesinho. 5 meses. Você trabalha só para pagar imposto e o resto para você ter dinheiro para você, né? Que aí você vai ter que pagar a conta da casa, vai ter que pagar as outras coisas, né? O dinheiro some, some. Político não, político só ganha. Político só ganha, porque o que eles têm lá de vale paletó, vale comida, vale hospedagem, vale viagem, vale tudo, né? Tudo. É outra pegada, cara. Tá? O Brasil é muito caro. O Brasil é muito caro. O Brasil é uma baleia desgovernada. É um Titanic desgovernado aí. O problema é que uma hora ele acha o seu iceberg, né? Esse Titanicão aí. Esse Titanicão uma hora acha o iceberg, né? Ó, bloco, qual vocês acham ser a maior fonte de poder de um governo? Dinheiro, exército ou outra coisa? Ah, é o poder político, né? É tomada de decisão aí cujo controle tá só em poucas famílias há muitos séculos. Compre Bitcoin que não se dará mal. É isso, meu amigo! É isso, é isso! É disso que a gente tá falando! É disso que a gente tá falando! Uma hora vai ser necessário você ter os seus Bitcoin guardados aí, cara. E seus satoshizinhos guardados. Vai fazer toda a diferença aí pra você, né? André Julião, o auxílio já está em R$600. Já o auxílio vai ser maior que o salário mínimo. O povo vai trocar emprego por auxílio. Né? Caminho da Argentina. A coisa não tá bonita, não. Né? O grande problema dos auxílios é que não tem uma opção de saída muito clara, né, do auxílio para a pessoa. Então, o assistencialismo, ele compra muito voto. Né? O populismo, o assistencialismo compra muito voto. E é o que o governo nesse momento precisa aí para tentar se manter no poder, né? É jogar as migalhas de pão lá. Desculpem, e deixa pro galera, próximo se lascar. Minha esposa pegou o meu telefone. Não foi não, não foi, eu sei que foi você. No fundo lá, no seu coração, eu tenho esperança. Eu tenho esperança em você, Rodrigo.
Não acaba com essa esperança, cara. Você me trouxe aqui uma luz de esperança, um raio de esperança na live de hoje, né? Que isso, eu fiquei até abismado. Achei que era outra pessoa, achei que era o Cypherpunk colocando, escrevendo isso, né? Pô. Rodrigo, escute sua esposa. Exatamente, escute sua esposa. Vamos lá falar de Abra, então. De mercado, né? Vamos começar aqui falando um pouquinho de mercado, umas coisas que aconteceram aí, tipo a Abra. Então, a Abra é uma wallet que já, ela já tem muitos anos de mercado, tá? Se eu pouco me engano, o pessoal da Abra começou o desenvolvimento entre 2014 e 2015. Essa galera da Abra. Eu não lembro exatamente, mas foi nessa época, 2014 e 2015. E eles estavam desenvolvendo, o ponto foco da Abra sempre foi desenvolver uma wallet que pudesse fazer remessas internacionais muito baratas. E eles faziam isso com Bitcoin. Como que eles faziam isso com Bitcoin? Era, obviamente, ancorado no dólar, né? Mas eles mantinham, eles abriam contas em bancos em diversos países e permitiam que as pessoas fizessem a transferência, eles usavam o Bitcoin como trilho desse recurso, né? Então eles faziam o Bitcoin como trilho desse recurso de um lado para o outro, até para fazer a contabilização. Então o trabalho da Abra sempre foi muito ativo. Hoje ninguém fala de Abra, né? Mas é um projeto muito bacana. E os caras agora... Ô RJ, obrigado pelos 12 meses, cara! Completamos um aninho! Um aninho aí! Obrigado, RJ, valeu pela força. Brigadão de coração mesmo. Valeu pela força. Então a Abra anuncia aí que vai virar banco, efetivamente. Eles estão tirando todas as licenças. E a Abra, que é um projeto muito legal, antigo, não é um projeto novo, não é um projeto que surgiu na era dos ICOs. Não é, não é. O projeto é de muito antes, só operava com Bitcoin. Hoje eles têm mais criptomoedas porque o nosso mercado, pelo amor, né? Pelo amor. Ah, eu que agradeço, RJ. Valeu aí por estar junto com a gente. E apoiando, né? E apoiando o programa aqui. Então, a Abra, que tem, cara, muitos anos de estrada, os caras vão aí abraçar o mundo do Web3 e abrindo um banco nos Estados Unidos. Vai ser positivo, vai ser negativo? Não sei. Não sei. Sinceramente, não sei dizer. Mas é um passo interessante, eu desejo todo sucesso para os caras, justamente por ser um projeto muito antigo. Eu desejo todo sucesso para eles, porque eles vêm apanharam bastante no mercado, viu? Com esse negócio de fazer remessa internacional, eles foram os primeiros a começar a tomar na cara aí pela SEC. E não era a SEC BRL, não. Era a SEC lá dos Estados Unidos, dando aí na fuça dos caras que inventaram o modo de fazer remessa internacional usando Bitcoin. Ricardo, o que mais que eles falaram aí, ó? A melhor maneira de se tornar a carteira Web3 e o banco de criptomoedas padrão para todos é adotar uma estrutura regulatória global que forneça transparência, supervisão, segurança e agência. Então, nas contas dos caras aqui, eles chegaram à conclusão que o melhor para eles, para evoluir como empresa, inclusive na adoção, né? É estar sobre um framework regulatório aí conhecido. Eu tenho minhas dúvidas, né? Mas o dinheiro é deles, o caixa é deles, as decisões para continuar no mercado é deles, as dores são deles, né? De não estarem aí num ambiente regulado. As dores são deles, eles vão saber muito melhor que a gente, né? Que os caras só resolveram se tornar banco agora depois de quantos anos? Pô, é tempo, cara. A gente tá falando 2014 e 2015, tá falando de 7, 8 anos de mercado a empresa aí para tomar uma decisão dessa. Então vamos ver quais vão ser os próximos passos aí dos caras. Mas ó, eles receberam um funding da Amex no ano passado, eu não sabia. Eu não tinha visto, não. Caraca, mano, um funding da Amex. Interessante. Bom, vamos ver. Assim que tiver mais notícias aí da Abra, vamos trazer... Pô, agora eu tô na dúvida, cara. É a mesma empresa? Acho que é a mesma empresa, mano. Não é possível, não é possível. É a mesma Abra, acho que é a mesma fonte roxinha aqui.
Ou tem duas Abra no mercado? Não tem, né? Agora eu tô na dúvida, real. Mas eu acho que era Abra.com. Abra.com, vamos ver. Abra, Abra, vamos ver o que tem aqui, ó. Se é essa mesma empresa, missão, vamos ver aqui se é essa empresa mesmo, se eu não tô falando besteira, né? Pô, tem bastante investidor, hein? Ah, não tem a data aqui. Eu tô na dúvida, cara, eu tô com receio de ter falado besteira, porque eu acho que a empresa colocaria, né, se eles estivessem no mercado. Pô, deve ser a mesma Abra, mano, não é possível. Tá copyright 2022, já atualizaram aqui a parada. Pô, a Abra que eu tenho referência, ela é tão antiga. Learn about Bitcoin. Funding options, media. Cara, eu acredito, Abra é o mesmo app que os caras lançaram lá antigamente, muito antigo. Se não for, eu vou ficar muito chateado. Bom, sei lá, eu vou ter que procurar. Cadê? Abra Company. Ah, a Miriam achou um link aí da Abra Company. A Abra foi fundada em 2014. É essa mesma, então. É ela mesma. Ó. É ela mesma. Foi fundada em 2014. Pô, cara, faz tempo. Faz tempo. Os caras vêm evoluindo no mercado aí. Em 2018 que eles adicionaram outras criptomoedas. 20 novas criptomoedas. Lá, Litecoin, Bitcoin Cash. Stellar. Também, né? 2021 levantaram grana, fizeram um Series C e levantaram um total de US$85 milhões. Olha lá, até a Max, Blockchain Capital, outras empresas aí. Então é essa mesma. É essa mesma. A Abra é uma empresa bastante antiga, tá bastante tempo no mercado, viu? Os caras parece que sempre trabalharam direitinho, assim, nunca se perderam no meio do caminho aí, fazendo essas cacas a lá, tipo Celsius, Voyager e muitas outras, né, que a gente conhece. Então é essa mesma, ó. Obrigado aí, produção. Valeu, valeu. E de fundos também que estão inventando moda aí. De acordo com o Wall Street Journal, o fundo Fidelity está considerando oferecer Bitcoin pros seus investidores. Aí depois aí de uma provocação que aconteceu pelo Novogratz. Lembra do Novogratz? O lunático? O cara daquela tatu monstruosa da Luna no braço? O lunático? Ele mesmo. Aí ele deu uma provocada lá no fundo Fidelity, que é um dos maiores do mundo, né? Nossa, cara, que logo horrível dos caras. Eu nunca tinha prestado atenção no logo dessa Fidelity. Vocês estão vendo na tela de vocês? Porra, cara, um rebranding aí pra ontem, né? Precisava, não precisava? De um rebranding aí? Pô, cara, desnecessário, né? Oh, a gente já passou dessa fase, não passou? Não precisava, não. Oh, cadê a equipe de marketing da empresa? Pô, cara, rebranding pra ontem aí, Fidelity. Quebra essa, mano. Tá na cara o modelo de negócio. Pô, é 12, né? Porque se associa... Eu nunca tinha prestado atenção nesse logo. Nem tinha me ligado, mas... Porra, velho. Eles querem... Porque a gente trabalha com o topo da pirâmide. Porra, mano. Podia... né? Bom, a Fidelity parece um símbolo maçônico também, né? Parece. Mas pô, pirâmide, cara, pirâmide com fundo de investimento, assim, é muito bizarro. Não pode associar. Não pode, né? Mas, bom, vamos lá. Os caras têm 34,4 milhões de clientes. É um dos maiores, né, um dos maiores fundos de investimento aí. Uma das maiores número de contas aí, né? Volume de transações e tudo. E os caras estão pensando que, nossa, os caras passaram o vídeo para privado, cara. Quando eu carreguei... sério, isso aconteceu agora há pouco. Porque quando eu carreguei a página, tinha o vídeo aqui, meu, dos caras falando da adoção e não sei o quê. Os caras passaram o vídeo para privado, por que raios? Por que raios? Ô, meu Deus! Tá bom, vai.
Mas tá aí a informação. A Fidelity é um fundo super conhecido, global, gigantesco, que atende a milhões e milhões, dezenas de milhões de pessoas, tem dezenas de milhões de contas, e eles pretendem aí trazer o Bitcoin para ofertar através do seu fundo. E olha o que eles falam aqui, que eu acho que é um dos pontos mais importantes aqui da fala da adoção. Por isso que eu sempre falo sobre credibilidade, né? Quando a pessoa fala em dinheiro sólido com credibilidade, todo mundo só fala de um. Só uma criptomoeda no mercado, uma única, tem credibilidade no mercado como um todo. Seja por governo, seja por fundos de investimento, seja por banco, seja lá quem for. Ou pessoas, né? Ou nós, a plebe aqui. Meros seres humanos. O que os caras falaram aí? Está ganhando credibilidade e está ganhando. Como um análogo digital do ouro, mas com maior convertibilidade. Reserva, né? Meu palpite é que o Bitcoin, com o tempo, tirará mais participação de mercado do ouro. Dizem os caras aí, né? Diretor global da Fidelity, senhor Jurjen Timmer. Ou Jurjen Timmer, sei lá, né? Aqui nos nórdicos, aqui o JTI, né? Olha só, o cara vem falar para o mercado que o próprio Bitcoin tem uma vantagem única sobre o ouro, né? Ele resolve o bug do ouro. Qual que é o bug do ouro? Não é transportável da forma como a gente gostaria, né? Tá você aí com uma carroça cheia de barra de ouro transportando para lá e para cá. Como que faz, né? Quero levar para um outro país, quero me mudar e levar minhas barras de ouro comigo. Faz sentido? Nenhum, né? Barra de ouro foi feita para ficar dentro do banco. Não é para isso que o banco existe? Deveria existir, né? Para a galera guardar barra de ouro lá dentro. A não ser que o governo confisque, né? Já está lá dentro mesmo, o governo vai lá e confisca e beleza. Para o governo. Agora o Bitcoin resolve isso. O Bitcoin resolve esse bug. O Bitcoin consegue ser uma moeda digital transportável utilizando a internet aí como um meio para você mandar suas moedas de um lado para o outro como se você estivesse mandando um e-mail. O governo não tem esse poder de confiscar, né, Abu? Pois é. Pois é. Foi boa, Abu. Foi boa, foi boa. Foi boa. Né? Leve seu ouro com você, invista em dentes de ouro. Não dá pra vacilar com isso não, que já saiu vários casos na mídia da galera pegando os caras e roubando os dentes. Já isso é coisa que não é de hoje não, a galera... Mano, né, você dá uma vacilada, você dá um sorrisinho, deu uma cintilada lá, né? Deu uma cintilada. Ah, mano, mano vem com um alicate aí, mas vai te levar fácil, né? Seus dentes de ouro aí. Olha o Fagner Duarte, o governo não pode muita coisa, mas faz tudo o que quer, né? Pô, tá certo, é isso mesmo, né? E ai de você aí que não tiver, né? Que não tiver, que estiver indo contra, né? Ele dá um jeito, sem anestesia, né, Guilherme? Sem anestesia, pois é, pois é. Bom, e pro próximo, pra continuidade do nosso quadro aqui... Falando sobre governo, eu vou trazer para vocês um vídeo. Eu sei que vocês estão todos morrendo de saudade dela. Morrendo. Então, aqui a gente vai ver junto, porque assim, eu sei que vocês estão morrendo de saudade. Vamos falar de hackers. Vamos falar de hackers. Já sabem do que a gente vai falar? Vamos falar de hackers. E vai ser... Agora. Hello, please leave a message after the tone. I love your beautiful writing. I'm looking for people I can unleash orgasms on. What? Never been much for romance. Rather do my jerk-off dance.
Love at first glance, that's a stalkerish advance. No thanks, I'll pass, rather smoke my grass. Don't want the harass, don't come trespass. I'll kick your ass, top of my class. Don't stand a chance, I'll shatter your pin, dick like glass. Olha, mas é muito sedutora essa mulher, mano. O maior hacker da história pra vocês. I blame love stories, relationships in categories. Fuck your Bollywood bullshit. Fake Disney crap, so counterfeit. No, I ain't heaven sent. You can't pay my rent. Come on, take a hint. No means no, you got it. Done putting up with your dumb shit. I'm a dead shot, don't forget. Foi presa, foi solta e trazemos novidades aqui da nossa querida hacker da BitPhoenix. Pô, cara, eu não aguento, velho. Na boa. Deu. A parada toda, deu. Deu, né? Acho que foi. Já deu, né? Vamos continuar aqui que já deu. Então, a nossa... Puta, mano. Eu não tenho palavras pra expressar. Eu vou tomar takedown, Junice. Eu vou capaz de tomar takedown. Takedown dela, já pode desmutar. Caiu a audiência, a galera, caiu a live da galera aí. O pessoal fechou a live, mano. Né? Olha lá, eis que surge Fabillions. Fabillions, pois é. O que aconteceu? A gente viu recentemente aí que a nossa hacker da BitPhoenix, a hacker de todos vocês aí do chat, né, a musa do rap, né, do trap, do sei lá o que, mano. Aí, ela, bom, foi colocada, conseguiu aí se livrar da prisão, né? Recentemente a gente viu. E agora, vocês não vão acreditar, ela falou que tá precisando pagar os impostos e que ela precisa acessar as contas na Exchange, ter acesso aos bitcoins, para poder sacar bitcoin e pagar o imposto. Mano, é inacreditável, sério. Make me cash, you can't even make me laugh. So many stalkers, think they're big talkers. Ela, eu vou até tirar desse áudio aqui, que mano, vai... é dose, né? Ela tá requisitando aí na justiça ter acesso aos bitcoins, só lembrando, né? Ela hackeou aí, ela e o marido, hackearam em torno de 120 mil bitcoins da BitPhoenix em 2016 e roubaram 120 mil bitcoins. Foi presa aí tentando lavar uns bitcoins aí recentemente, né? Então eles foram presos, ela e o marido. E, ó, aqui, né, de acordo com as contas dos caras aqui, valia lá 71 milhões quando eles fizeram o hack. E agora já valeria, né, em fevereiro, estaria valendo 4 bilhões de dólares quando ela foi presa em fevereiro, né? E aí, cara, falaram assim, olha... A máfia privada já percebeu que mulheres têm privilégios na máfia estatal. Só ver as notícias, cada vez mais elas estão figurando como chefe das organizações. Então, será que ela é a chefe mesmo? Porque olha só, depois que começou os processos lá que ela foi presa, o marido ficou, né, o Liechtenstein,
o senhor Lichtenstein, marido dela, ficou preso. Ela foi liberada, ela pagou 8 milhões de dólares. E ela foi liberada. O marido ficou preso, né? Então ela está solta. Ela está produzindo vídeo para o YouTube, hein? Eu entrei no canal. Eu fui entrar no canal para buscar uma... Não, deixa eu pegar um vídeo antigo aqui, né? Deixa eu pegar um vídeo... Eu entrei no canal para pegar um vídeo, para poder fazer essa abertura especial para vocês. E, cara, ela tá produzindo. Só que ela tá proibida de ter contato com criptomoedas. Aí ela entrou na justiça para pedir o direito de acessar suas moedas para poder pagar impostos. Veja só você. Veja só você. Vai, de segue ela no YouTube. Sigo não. Sigo não. Eu me submeto a esse tipo de tortura para trazer um conteúdo de qualidade para vocês. Conteúdo de qualidade. Porque aqui a gente mostra fatos. A gente vai atrás da informação e traz a informação por mais que me doa. por mais que me doa. É tortura, cara. É tortura. Pior, cara. Entrei no site dela. Mano. Eu tinha separado outros, mas tem o primeiro vídeo dela. Eu não sei se eu tenho coragem de mostrar. Sério. Essa aqui, ela traz umas amigas aí pra ajudar ela na... Que era parte dele no jogo. É, né? Mano. O outro eu não vou mostrar. Em respeito. A mina... Ô, Rodrigo, desculpa, mas tá banido, velho. Não tem nem condições. Eu não sei o que aconteceu. Já entrou o Rodrigo hoje falando bem de Bitcoin, falando pra galera não comprar Shiba, e mandou agora a mina cantar muito. Cara, algo aconteceu com o Rodrigo. Sério, quem tem contato com o Rodrigo aí, dá uma ligada pro cara lá. De repente, não é o cara que tá falando, certeza. O cara falou mal de Shiba, falou bem de Bitcoin, falou pra comprar Bitcoin, vender a Shiba. E agora mandou que a mina canta muito, não sei o que tá acontecendo, cara. Abduziram o Rodrigo, devolve o Rodrigo, cara. Devolve o Rodrigo. Deram takeover na conta do cara, mano. Sério, não... Aí mandou, falou que era a esposa. Eu não sei se é a esposa, cara. Não sei o que tá acontecendo. Tá muito errado. Fala que a mina canta muito, tá muito errado. Sei lá, cara. Mas tem tratamento. Né? Tem tratamento. Toda sorte aí pra você, Rodrigo. Tomara que você melhore logo. Né? Porque, porra, mano... Bom! Ai, meu Deus. Não, sai. Não quero isso, não. Quero volta pra minha música aqui. Cadê meu Spotify? Beleza. Bom, tá, então, essa doidona, cara, agora tá pedindo aí, que tá solta, né? Tá pedindo na justiça o direito de vender uns... ter acesso às suas criptomoedas pra poder pagar impostos. Isso é muito bizarro. Isso é muito bizarro, de verdade. Isso é bizarríssimo, diga-se de passagem. Mas tá aí, então, últimas novidades. E sabe o que é pior? Tem um trecho aqui... tem um trecho que diz que o governo não faria objeção à requisição deles. Cara, que porra é essa? O dinheiro não é da Bitfinex? Por que raios o governo, justiça, permitiria que ela acessasse seus bitcoins? São da Bitfinex, foram hackeados da Bitfinex. Pra ela poder vender. Em que mundo que a gente vive? Em que mundo que a gente vive? Viu, Fábio colocou ali, o crime compensa. Cara, isso aqui passa uma mensagem horrível. O fato dela tá solta, pagou 8 milha e tá solta,
passa uma mensagem bizarra para o mercado. Bizarra. Faz muita gente aí que tá, né, que tá tentando fazer um trabalho direito, correto, a repensar. Né? O cara pega e passa a repensar, porque o cara para pra pensar o que ele tá fazendo da vida e fala, caraca. O crime compensa desde que você pague seus impostos, né? O dinheiro vai pro governo. É crime por crime, né? Crime por crime. É insano. A gente tá vivendo um momento insano. Tem um trechinho aqui da solicitação que ela fez pra justiça, né? Cara, não, vou pegar inteiro aqui e pedir pro Ricardo ler. Lê aí, Ricardo. O que os advogados dela preencheram lá? Para determinar sua responsabilidade fiscal, a senhora Morgan deve acessar carteiras de criptomoedas específicas para calcular a receita das vendas de ativos de criptomoedas. O advogado abaixo assinado discutiu essa questão com o governo e o governo entende a necessidade da senhora Morgan de acessar essas informações, diz o documento. Segundo o documento, o governo não se opõe ao pedido. No documento que foi enviado para a justiça norte-americana, ele já declara que já conversou com o governo para poder pagar os impostos e explicou e o governo não se opõe. Olha o que o cara tá jogando no colo da justiça. Né? O Fábio Oliva colocou ali, o crime só não compensa quando o valor roubado é pouco, porque aí você é preso. Essa história me lembra o Brasil, onde o procurador da República, que ajudou a prender o maior ladrão do país, foi condenado a pagar indenização a ninguém menos que o próprio pois ladrão. Pois é, cara. Pois é. Meu amigo, meus amigos, aqui é o mundo invertido. Certeza. Às vezes eu faço a brincadeira, falo, não, os caras estão morando em Nárnia. Não, cara, em Nárnia tá a gente. Em Nárnia tá a gente, não é possível. A gente tá no metaverso. É a gente que tá no metaverso. Porque não faz sentido nenhum. Não faz sentido nenhum. Nosso mundo é bizarro. A gente mano, não vou nem entrar no mérito aqui, porque minha opinião é que a gente tem que escolher muito entre o horrível e o horrendo, né? E, cara, assim, porque é minha opinião sobre os dois que estão na disputa política do país aí. A gente quer, bom, a gente não tem que escolher, né? Começa por aí. A população, em geral, está sendo colocada contra a parede com opções que, na minha humilde opinião, são horrorosas para qualquer lado, assim. Não tem, porque eles estão tudo junto. Eles estão tudo junto, é tudo amigo, é tudo a mesma coisa. Por quê? Porque eles fazem parte daquela classe que tá acima do resto da população. Lá eles podem tudo e nada acontece. Lá onde eles vivem, essa galera que tem muito dinheiro, muito poder, a lei não se aplica. A lei não se aplica à dona Heather Morgan, né? A hacker da Bitfinex. A lei não se aplica aos políticos em geral. É, cripto tá tão underground que roubar não é roubar, né? É, desde que você paga o imposto, né? É, roubar não é roubar, mas se você for pagar imposto, aí não é roubar. Beleza, pode usar o dinheiro, né? Para pagar o imposto, você pode usar o dinheiro, né? É, brincadeira, mano. É brincadeira. É a linda festa da democracia, né, Ikerberos? É tenso, cara. Mas tá aí, então, pra vocês de presente. Bizarro já é há muito tempo. No BR, o governo faz a concessão de serviço, monopólio, verdade, aí verdade. A empresa amiga cobra taxa, não faz serviço e com o dinheiro dos hotéis. Paga para ter decisão favorável no judiciário e não presta serviço nenhum. Nossa, fataço, Gag. Fataço, certeiro também. Vocês são tudo cirurgião, né, agora? Tudo cirúrgico. E foi o Eu Sou You, mandou lá, pecúnia non olet. Cara, isso é coisa de advogado, né? Isso, quem sabe, é coisa de advogado. Aí, eu sou um mero mortal aqui, né? Tem uns bots aí que traduzem, mas eu sou um mero mortal. Mas vamos lá. A cláusula tributária chamada pecúnia non olet, ou non olet,
estabelece que, para o fisco, pouco importa se os rendimentos tributáveis tiveram ou não fonte lícita ou moral. É vero? Isso é vale no Brasil essa parada? Não é possível. Não é possível. Não é. Cara, deixem seu F no chat, por favor. Porque não é possível que isso seja. Mano! Cara, tem gente que fala que o chat não informa, né? O nosso chat é riquíssimo por causa desse tipo de coisa. Meu amigo! Que porra é essa, cara? Que porra é essa? É daqui pro buraco, mano! A parada tem até uma frase em latim, cara. Tem uma frase em latim pra falar esse... Mano, que isso, cara? Que... Porra, mano. O dinheiro não tem cheiro. Ó, que tem uns aqui pra cheirar forte, hein? Ó, que pra ter uns aí que o dinheiro tem cheiro sim, ô Elber. Ó, que pros caras aí o dinheiro tem cheiro, mano. Né? Porra, mano. Né? Vamos combinar que para uns aí o dinheiro tem cheio forte, mano. Forte, né? Nossa, cara. Eu sou Yu, obrigado pela informação, cara. Eu não tinha ideia. Não tinha ideia desse absurdo. Ele escreveu ali ainda, ó. Por isso muitas empresas formam o TAC. Termo de ajuste de conduta. Pagam a multa. E acerta um imposto. Roubar compensa. Eu não sei. Mano. Caraca. Nossa. Ai, Fábio. Nossa, velho. Nossa. Fábio Oliva acaba de trazer aqui uma lembrança bizarra. Vocês vão lembrar? Mano, não, Fábio. Nossa, eu não vou nem repetir. Se alguém quiser, acessa a Twitch e lê o chat a essa hora aqui que eu tô falando. Abre o chat na Twitch que você vai ver, cara. Meu Deus do céu, você tinha que ser censurado, Fábio. Bane o Fábio, pelo amor de Deus, cara. Que lembrança horrível. É, Welber. Eu acho que foi a galera... Aí veio forte pra refutar a sua afirmação, Welber. Tem cheiro e é levemente branco. Nossa, tem... porra, mano. Agora o bicho pegou mais ainda. Que lembrança horrível, velho. Bom café. Tem gente que tá tomando café da manhã, Fábio. Respeita o povo, velho. Tá cedo no Brasil, cara. Não é 9:30 da manhã ainda. Tem gente que tá chegando no trampo agora, pegando um cafezinho lá pra começar a trampar e tomando uma dessa. Nossa, velho. Tá banido. Que é isso, cara? O cara chega. Tudo bem, ele tá descontando por causa da ídala dele. Da ídala. Aqui, né? A gente tava falando da ídala. Aqui, ó. A bonitinha ídala dele. Ele até canta junto, certeza. Aí ele ficou pá, porque tá tirando onda. Pegou e manda uma dessa. Não, desnecessário. Desnecessário. Só vou te dizer isso, né? Bom, vamos dar continuidade então na pauta. Depois que o Fábio estragou aqui o... Né? Tudo. É o chat do Datena, né, cara? Porra, Rico. Cara. Nossa, velho. Tá aí um poder que Leviatã tá perdendo, né? Controle da informação. Quando que você iria saber disso na escola, na facu? Pois é, Gag. Imagina, quando que eu ia aprender isso na, sei lá, qualquer lugar? Aí vem o membro do bloco aqui e me manda uma dessa pra iluminar a mente das pessoas. Não tô falando do Fábio, é óbvio. Não estou falando de Fábio Oliva, isso é claro, né? Tá claro, tô falando do, eu sou Yu, que veio com uma informação aí que pra mim foi mind-blowing, eu não tinha ideia. Não é da minha, não é minha praia, não é o tipo de coisa que eu... Estudo, e o cara mandou até um latim, mano. Desenterrou um latim. Foi forte essa. Foi forte. Vamos continuar aqui, então.
Cadê a informação que eu queria trazer pra vocês? Tá aqui, ó. Essa informação muita gente vai... O que acontece? Ontem a gente tava falando sobre o fork do Ethereum, o ETHW. O Ethereum Proof of Work, que vai se manter aí por alguns mineradores, né? Que vão manter o Proof of Work ativo, minerando o Ether. Bom, galera, falei ontem e vinha falando já na live muitas vezes que não tínhamos informação sobre ferramentas, o que fazer, como rodar um nó, como se preparar, como se adequar, né? E aí vieram as informações, parece que eles estavam assistindo a live de número 300 do Morning Crypto ontem e trouxeram aí os mineradores que estão tocando aí o projeto do ETHW. Deixa eu colocar o link direitinho para vocês aqui. Os mineradores do ETHW trouxeram finalmente as informações aí pra gente, tá aí o QR Code, do quais os processos, quais os planos para a Mainnet. Eu quero que vocês tirem as suas próprias conclusões. Eu não vou começar a dar opinião sobre isso antes de ler a thread dos caras, tá? Mas vocês vão tirar suas próprias opiniões. Então, primeiro, a Mainnet do ETHW vai acontecer em 24 horas após o merge. Então, pessoas, não mexam em fundos antes de 24 horas, tá? Não mexam. Se vocês o fizerem, muito provavelmente os seus tokens irão para o espaço. Então, vamos lá. Primeira informação. Todo mundo fala, mas o que eu faço? Eu já vinha falando, não faz nada. Deixa, se você quer deixar na wallet, se você tem coragem de deixar na wallet, deixa na wallet. Eu não vou deixar. Eu guardo Satoshis, né? Não existe a mínima possibilidade de eu converter meu Satoshis para Ether para tirar proveito dessa shitcoin master. Eu falei que não ia dar opinião, né? Dessa moeda aí que os caras vão lançar. Então, primeiro, tá claro aqui, de acordo com eles mesmos, que a mainnet do ETHW vai ser colocada no ar 24 horas após o merge. A hora exata será anunciada uma hora após o lançamento, quando eles vão colocar um timer e um countdown. Beleza? Olha lá. Oh, podia ser, hein? Fork de shitcoin continua sendo shitcoin. Frase do Tuco. Podia virar NFT na galeria do bloco, né? Podia colocar lá na galeria do bloco. Imortalizar essa na galeria do bloco. Essa eu acho que valeria, assim. Fork de shitcoin continua sendo shitcoin. Pois é. Shitcoin ao quadrado, né? Porque ela cresce exponencialmente. Fork de shitcoin é o quê? Eu acho que é exponencial. Não é linear. Né? Não é linear. Mas não deixa de ser shitcoin, né? Então, beleza. Primeira coisa. 24 horas. Mainnet só vai ao ar 24 horas. Ah, mas tá tudo certo? Não. Eles só vão colocar o relógio com o countdown uma hora antes. Uma hora antes. Então, você vai continuar sem saber o momento exato do lançamento. Tá? Então, você não sabe quanto tempo você vai ter que manter essa moeda parada lá. Olha o tamanho da trollada. Olha o tamanho da trollada. Nossa, mano. Ô, senhor Botoshi, tá banido, velho. Que porra é essa, senhor Botoshi? Pô, senhor Botoshi, que porra é essa que o senhor tá aprendendo aí, senhor Botoshi? Bane o senhor Botoshi aí, mano, que porra é essa, cara? Eu falei que deixar o bot solto no chat, aprendendo com o chat, ia dar ruim, cara. Olha o que o chat ensinou pro senhor Botoshi, velho.
Solta outra dessa aí pra ver que mais que ele fala. Nossa, mano. Nossa, olha o que o senhor Botoshi foi aprender com o chat, cara. Nossa, mano. Ah, ele aprendeu shitcoin. Shitcoin continua sendo shitcoin. É. Senhor Botoshi, nessa de montar as frases dele, aí olha as coisas que saem. Ô, meu Deus, senhor Botoshi, não faça essas coisas, senhor Botoshi. Porra, mano. Nossa, bom, uma hora ele aprende, né? É muito jovem ainda o senhor Botoshi, uma hora aprende. Bom, continuando. Senhor Botoshi, bem-vindo ao... Porra, velho, eu perdi o bot, cara. O chat venceu mais uma vez. O chat venceu mais uma vez, cara. Perdi o bot, mano. Perdi o bot. Porra, mano. Dark Side wins todas as vezes. Todas as vezes. Dark Side wins todas as vezes. Senhor Botoshi, o senhor vai ter que se redimir, senhor Botoshi. Deixa eu continuar falando da shitcoin agora, que, mano, até me desestabilizou agora. Primeiro a do Fábio. Nossa, que sequência horrível, né? O hacker da Bitfinex, o Fábio Oliva. Era apenas uma questão de tempo. O Eu Sou Yu, e agora, puta, senhor Botoshi, velho. Vai ter que ser formatado. Pois é. Juro, Tuco, a primeira coisa que passou na minha mente foi: eu preciso apagar esse banco de dados e começar tudo de novo. Foi a primeira coisa que apareceu, que passou na minha mente. Que desgraça, velho. Já corromperam o meu bot. Eu sabia que ia dar nisso. No fundo, eu sabia. E aí, olha lá. Nossa. Bom, vamos lá. Nossa. Bom, vocês acham que podia piorar? Não. Então, além da rede ficar pronta, ir ao ar somente 24 horas após o merge, tá? E a hora exata, não colocarem countdown, porque eles não querem se comprometer, porque se fossem caras que estivessem comprometidos, esse countdown já ia estar no ar já há bastante tempo, né? Mas não. Então, não é só isso. Eles vão anunciar a hora uma hora antes. Ou seja, o cara vai acordar. Porque, assim, mais centralizado que isso, impossível, né? Então o cara vai acordar, vai tomar um bom café da manhã, né? Vai provavelmente vai jogar um tênis, vai lá dar um pulo numa piscina, fazer sua natação e tal. E aí, ele volta e fala, ah, beleza, hora de fazer o fork. Aí ele põe lá o countdown, solta um tweet e dali a pouco o fork acontece, né? Então, bom, é isso. Que mais? Sabe o que mais vai ser liberado uma hora antes? Uma hora antes do fork. Não agora. Uma hora antes. Dizem eles que vão liberar o código, os binários, os arquivos de configuração, as informações de Node, as APIs de RPC, os Explorers, vão ser tornados públicos quando a mainnet for pro ar. Ou seja, quem chega pra gente perguntar, pô, mas o que eu vou fazer pra poder... Cara, nem eles publicaram e nem vão publicar. Eles vão anunciar uma hora antes do fork, uma hora antes de colocar a mainnet no ar, quando der na telha, e só aí, só então, eles vão liberar o código, os binários, os arquivos de configuração, informações de nós, de redes, APIs, explorers e tudo o mais. Vai lá na onda dos caras. Ah, vou ficar rico aqui. Tá bom. Né? Olha só o que os caras estão fazendo, mano. Estão fazendo. E vão fazer a galera... Olha só. Isso aqui pra mim é uma trollada em cima do Ethereum. Por quê? As pessoas na ganância, na ânsia de ganhar esse token...
não vão querer movimentar Extreme os Ethers. Extreme Go Horse Merge. Extreme Go Horse Merge. Pois é. Pois é. XGH Merge. Merge em modo XGH fortíssimo aqui. Né? Total. Aí, meus caros. Aí. Eles dizem que a mainnet vai começar a partir do bloco do Merge mais 2048 blocos vazios. Eles querem separar a rede, que vai mudar para a rede nova. Então, assim, cara, não tem nada certíssimo. Aí eles vão mudar a rede para essa rede 10.001. Né? A rede do Ethereum é a rede 1. Vão criar a rede 10.001 e vão continuar a mineração a partir daí. Então, eles vão injetar. Presta atenção. Eles vão injetar 2048 blocos vazios a partir do bloco do Merge, quando o Ethereum virar Proof of Stake. Tá? Então, o primeiro bloco, ETHW, vai ser o bloco... Vai dar certo, confia no Vive e companhia. Ah, pior que eu acho que o Merge vai dar certo. O que eu tenho dúvidas é isso aqui. Porque, cara, nem os nós, nem o software dos nodes, os caras liberaram. Não tem código fonte disponível pra galera trabalhar. Não tem. Aí, tipo, o primeiro bloco minerado com transações vai ser o bloco 2049. Que eles vão decidir. Eles decidem, né? Eles decidem. O bloco que vai ter transações. Ele fala que as recompensas dos blocos vazios vão ser direcionados para uma wallet multisig. Essa 1559 Multisig Wallet é a wallet que teria as recompensas de Burn, que é o bloco onde... é o endereço onde as taxas do Ethereum são queimadas. As recompensas de Burn são as taxas do Ethereum que são queimadas. E eles trocaram a wallet que queima as taxas para uma wallet Multisig deles. Toda e qualquer transação feita vai para estes mineradores. Não é do minerador que minerou o bloco. Esse que é o ponto. A taxa de transação não vai para o minerador que minerou o bloco. A taxa de transação que seria queimada está sendo redirecionada para uma wallet deles. Deles. Aí eles falam da dificuldade, aí fala pra entrar no Discord deles, e é isso. E não tem mais nada. Cara. Tô falando de ETHW. Exatamente. E é isso. Qual a vantagem do minerador? Deles, que estão fazendo o fork, e muita. Dos outros mineradores da rede, não tenho a mínima ideia. Os caras vão ficar com base fee só. E os outros vão ficar com o grosso da taxa de transação. Wallet Multisig, cara. Dele. Provavelmente dele, né? Deles. Pode ser uma pessoa só. É inacreditável. Os caras vão injetar 2048 blocos, vão gerar um monte de taxa de transação, vão se entupir. Cara, assim é muito fácil fazer fork, cara. Ó, vou ficar milionário aqui. Vou fazer o fork e vou injetar um monte de bloco zerado que não vai ter transação, que eu vou fazer aqui. E a taxa de transação é toda minha. Mas por quê? Porque é assim que eu quero. E depois da taxa de transação, o cara vai minerar o bloco e vai receber, né? Não. Eu vou receber. Você minera, eu recebo.
Né? Por quê? Porque a Multisig é minha. Uai. Meu amigo, cara. Não, eu tô falando de THW. Tô falando de THW, Kiko. ETHW. Este é o mundo de ETHW. Este é o mundo de ETHW. Cai quem quer, né? Desculpa aí, mas cai quem quer. Então, meus camaradas, ontem eu tava falando, os caras não tinham liberado informação, os caras não tinham feito nada, não tinha código, não tinha porra nenhuma, continua não tendo. Quando vai ter? Quando eles quiserem. Uma hora antes, eles vão anunciar, e na hora que a mainnet for pro ar, eles vão liberar tudo. E não é que vão liberar tudo antes, pra própria comunidade poder auditar, ver se tá tudo certinho, ver se não tem código injetado lá. Não. É, depois de uma hora, na hora que eles fizerem, que a mainnet for pro ar, eles vão pôr o código, vão pôr tudo e você vai usar o que eles, aquele único minerador lá e o grupo deles lá, definiu. Venha para o mundo ETHW-B400. Pô, pois é. Pois é. Ah, mano, é brincadeira, cara. É brincadeira o que esses caras estão aprontando. É brincadeira. Então tá aí a informação. Acompanhem aí o ETHW. Fiquem cientes de toda essa treta que os caras estão armando. E muito cuidado. Tá? Muito cuidado. Se você tentar movimentar ETHW antes, provavelmente vai aparecer... configurações de wallet. Provavelmente vai aparecer um monte de coisa antes. Meus amigos, se você quer ter essa tralha dessa moeda, você não pode movimentar os seus ethers até que essa rede esteja de pé, funcionando, e todo o código que eles modificaram comece a ser utilizado, DePaul, corrijam, estabilize, e aí você pode movimentar. Então, eu acho que eles estão fazendo isso para ser uma trollada em cima do Ethereum. Também. Porque um monte de gente que está esperando aí para dumpar a moeda, na hora que essa galera entrar, tiver configurado rede errada e movimentar o ETHW, primeiro, vai perder os Ethers, né? Se o cara movimentar o ETHW enquanto a rede não está pronta, vai perder os Ethers. Segundo, vai fazer com que uma galera mais gananciosa não movimente Ether durante 24 horas. A galera vai ficar prendendo Ether durante 24 horas, porque a galera é gananciosa e vai querer liberar. Os que estão a par da informação. Os que não estão a par da informação vão perder o seu Ether, né? E os que estão a par da informação vão ficar com o Ether travado por 24 horas e a rede mal vai ter movimentação. Cara, isso aqui vai ser uma novela e a gente vai assistir. Preparem a pipoca. Eu estarei aqui com a pipoca só observando, né? A pipoca estará a postos. Vai ser triste, vai ser feio e muita gente vai perder muito, muito dinheiro por conta disso. Os caras só vão liberar código, binários, arquivos de configuração, nós, APIs, Explorer, quando tornarem público a mainnet, quando for a hora da mainnet. Basicamente é isso que ele tá falando aqui, né? Bizarro. Aguardem, essa história não acabou. E aí, só para finalizar a pauta de hoje, tá rolando uma treta com o senhor Fake Toshi. Tá rolando uma treta com o senhor Fake Toshi. O que aconteceu? O Rodlonaut, em 2019, soltou uma pá de tweet falando que Craig Wright era uma fraude e que ele não era Satoshi Nakamoto. E além de ser uma fraude, ele vai um forçar scammer. A galera a entender como o blockchain funciona. Vai, Gag. Vai aprender pela dor, que é uma pena, né? Eu não sou a favor da galera aprender por dor, assim.
Não sou a favor. Né? Mas eu acho que quem é ganancioso tem que se lascar mesmo. Eu não tô nem aí. Aí vai ter um monte de gente que vai ser levada ao erro. Que vão... Cara, que vai se ter de scam. Pedindo pra galera configurar a rede do ETHW. A galera vai configurar, vai fazer transação e vai transacionar na rede do Ethereum. E vai mandar embora os tokens. Mano, vai ter. E não vai ser pouco. Pode aguardar. Isso vai acontecer. Scam, porra, de phishing, de sacanagem, vai acontecer. Configura aqui. Aí o cara vai lá, configura uma nova wallet, só que tá configurando pra mexer na rede do Ethereum. Por quê? Porque só muda um número. De 1 pra 10.001. É muito fácil o cara se enganar. É muito fácil o cara se enganar. Vocês vão ver o caos se estabelecer durante dias, dias. Aí, tá. Fora o pump dump. Não tô nem falando do pump dump que vai acontecer por conta dessa rede nova. Não tô nem falando do pump dump. Tô falando só... O caos vai se estabelecer, um monte de gente desinformada vai perder muito Ether aí pros scammers. Vai perder Ether pra scammer, vai perder Ether por toperice, vai perder. Vai perder. Enquanto alguns perder, outros vão ganhar muito, né? Bom, voltando aqui pro senhor Fake Toshi. Então, o Rodlonaut, por causa dos tweets aí dizendo que Craig Wright é uma fraude, scammer, que não é Satoshi Nakamoto, tudo... O Fake Toshi fez o que ele sabe fazer de melhor, que é processar as pessoas. Processar as pessoas e falar assim, cara, você tem que provar que eu não sou Satoshi Nakamoto. Porque eu tô dizendo que eu sou. Né? Então, basicamente, ele tá processando por calúnia e difamação, porque ele teria perdido muito dinheiro e teria um dano à imagem muito grande por conta dessa história. E aí, começou ontem o julgamento, onde o Rodlonaut foi apresentar aí a sua tese de defesa. Hoje, apresenta Craig Wright. É um processo que deveria levar aí 7 dias, tá? Apenas 7 dias. E o que aconteceu? O Rodlonaut, ele foi processado tanto na Noruega e foi processado ao mesmo tempo no Reino Unido. E a questão toda aqui é que se ele ganhar na Noruega, cai o julgamento no Reino Unido também, tá? Bom, Rodlonaut era um anônimo, e por acaso deixou vazar com que ele trabalhava. O Craig Wright ofereceu aí uma recompensa para quem fizesse doxing em cima da identidade do Rodlonaut e descobrisse quem o cara era. Bom, descobriram. Um investigador contratado conseguiu que o empregador do Rodlonaut entregasse a sua identidade, seu número de telefone e os seus dados. E entregou. E com isso, o Fake Toshi abriu um processo na Noruega e, ao mesmo tempo, no Reino Unido, contra o Rodlonaut, contra dano à imagem, porque ele teria sido difamado, e isso prejudicou muito a imagem dele no mercado, e ele teria perdido credibilidade. Bom, o nome do cara é Magnus Granath, e ele... Bom, foi identificado aí, né? Foi identificado através desse doxing que eles fizeram, e por conta disso, o processo aí é gigante, tá pedindo aí, ó, em abril de 2019, o Wright tinha dado um bounty de $5.000 para descobrirem a identidade do cara, né, colocou lá nas redes dele e tal, e aí descobriram, processaram, por causa da perseguição, o próprio CZ falou, ó, Craig Wright não é Satoshi, se continuar com essa droga, eu vou delistar, delistou, foi seguido pela Kraken, foi seguido por um monte de exchanges que delistaram a BSV, né, a Bullshit Vision, e agora começa então, essa semana ontem, mais precisamente, começou o processo aí de julgamento. Nesse processo, ele vai tentar provar, Rodlonaut vai tentar provar que Satoshi Nakamoto,
que Craig Wright não é Satoshi Nakamoto, que Satoshi Nakamoto não é Craig Wright, né? A ordem dos fatores não altera o produto aí no caso. E Craig Wright vai tentar provar que ele não tem prova que ele não é o Satoshi Nakamoto. Saca? Qualquer história? Né, o Craig Wright que a gente já sabe aí, que vem processando todo mundo, já processou outros influencers, e que a ideia dele principal é tentar desestimular o mercado a dizer que ele não é Satoshi Nakamoto. Né? Ele não prova que é. O mercado, quem fala que ele não é, precisa provar que ele não é, aparentemente, na cabeça de um cara que vive em Nárnia, né? Tem outra coisa. O próprio Craig Wright, ele tá sendo patrocinado, viu? Tem esse cara, esse Calvin Ayre. Calvin Ayre, aqui. É um bilionário aí do mundo do gambling. Que falou pro Craig Wright, ah, fica tranquilo, cara, processa esses caras aí, né? Ele mesmo falou num tweet, olha só que o cara, que o cara mandou num tweet e que pra ele tá tudo bem. Não tem nada de errado. Se liga nisso. Se liga nisso. O cara mandou num tweet aí e ele tá ajudando o Craig Wright, pagando tudo. Não há necessidade de processar todos, apenas esperando um voluntário falir tentando provar uma negativa e depois deixar Craig mostrar a prova. Quem será esse idiota? O problema é que o Craig Wright não mostra a prova, né? Craig Wright não mostra a prova. Esse que é o ponto. E ele tá sendo patrocinado. O Craig Wright, que recentemente perdeu uma ação aí de 100 milhões de dólares. Lá da família Clayman, né? A CoinDesk entrou em contato com a família, disse, perguntando se ele já pagou alguma coisa. E o pessoal falou que, cara, ele não pagou um centavo. Não pagou um centavo. Dos 100 milhões que ele disse ter, porque ele é multimilionário, ele é Satoshi Nakamoto, né? E diz que, que ele tem a prova e tem tudo, mas não mostra, né? Não mostra. Então, ontem, lá no julgamento, o Rodlonaut, através do seu advogado, estão tentaram convencer o juiz. Que disse lá que não entende 100% das coisas que eles estão tentando explicar. Por exemplo, como que funciona um hash. Então, olha o tamanho da treta. Eles explicam aqui, eu vou colocar essa thread para vocês, que essa thread é um compilado que esse Milsonaut aqui, o Specific Mils, que esteve presente lá no julgamento, está acompanhando e foi publicando as coisas que foram acontecendo lá. Então eles vêm tentando mostrar, eles foram mostrar os tweets do Rodlonaut, né, onde ele afirma que Craig Wright é uma fraude, que não é Satoshi Nakamoto. Craig Wright pediu que os tweets fossem deletados, ele não apagou. Ah, agora foram, né? Foram, os tweets foram apagados, mas ele não fez nenhuma, não colocou nenhuma nota aí, né? Ele fala que que esse julgamento, né, ele é pra mostrar que os tweets prejudicaram no, e que é isso, ele quer reparação. Aí eles falaram que teve muitas dificuldades técnicas acontecendo no julgamento, teve problema de áudio, teve problema de vídeo e tal, que o juiz falou que eles poderiam tocar algumas outras evidências de áudio e vídeo hoje de manhã. E amanhã, né, hoje teria uma continuidade aí das coisas do Rodlonaut, que falharam ontem, mas hoje seria a abertura do Craig Wright, né? E aí eles passaram, tentando explicar sobre chaves, como que funciona a parte de confiança, criptografia baseada em chaves. E aí, aqui que o bicho pega, e eu acho que isso penaliza o cara profundamente. Profundamente. Disseram que o próprio advogado misturou e confundiu as informações. O próprio advogado do Rodlonaut aparentemente não domina o assunto de como funcionam chaves. E
também, na tentativa de explicar como funciona coisas dos hashes que provam que qualquer bit de informação trocado muda o hash, blá, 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 o juiz disse que não consegue entender 100% do que eles estão falando. Então fica muito, assim, na minha visão, um juiz que não consegue entender que a criptografia é a única maneira possível de se comprovar que uma informação é verdade e que seria muito fácil do Craig Wright provar que é Satoshi Nakamoto para ter o direito a ter esse rótulo, né? Utilizando a criptografia, eles não conseguiram explicar para o juiz como que a criptografia funciona. E aí, cara, eles foram discutir a parte de leis de direitos autorais e a treta lá do outro, do caso Clayman, e como que isso se deu com Craig Wright. E aí a parte de no copyright americano, tô vendo aqui no Twitch, onde no copyright americano você pode registrar qualquer coisa que eles não investigam. E aí foram explicar na justiça da Noruega como que os escritórios de copyright nos Estados Unidos funcionam e que eles não investigam a identidade das pessoas que fazem registros e tentam provar que... alguma coisa que prove que ele é o dono daquilo que ele está registrando. Olha só onde que vai parar a propriedade intelectual. E aí eles foram discutir as discrepâncias do white paper, da invenção do dinheiro digital. Cara, isso aqui pra mim, de acordo com essa linha do tempo e os tweets aqui desse Milsonaut, a coisa fica tão confusa que eu, na verdade, eu não consigo entender direito se o juiz que tá lá do outro lado vai conseguir capturar a ideia ou se convencer. Porque me parece que eles mesmos, durante a defesa, confundiram o juiz. Confundiram o juiz, cara. Aí tá, ficaram lendo o tweet. E ao invés de ter a certeza que o juiz estava confortável com sobre como funciona a parte de criptografia, sobre como funciona a maneira que o Craig Wright teria para demonstrar que ele é Satoshi Nakamoto de verdade, e aí, sim, clamar o rótulo para ele, eles não fizeram. Aí vão para falar de... vão pegar tweet do Craig Wright, vão citar lei de direitos autorais americana, que na Noruega não se aplica, porque a lei de copyright europeia e americana são diferentes, né? E aí eu posso falar com um pouquinho só de conhecimento de causa, porque malemá, eu estudei um pouquinho de copyright numa universidade gringa e eu tive que estudar muito sobre a lei americana, a lei na Europa e inclusive a lei no Brasil, né? E cara, as leis são diferentes, não se aplica. E sabe o que o americano fala? Tipo, dane-se, o europeu, dane-se da lei da América. Aqui é, os caras, aqui na Europa, eles estão se lixando pros Estados Unidos, cara. E o troço acabou. Eu acho que eles confundiram o juiz. E eu quero saber o que vai acontecer daqui pra diante. Vai ser muito difícil aí pro pessoal da defesa do Rodlonaut, de acordo, obviamente, de acordo com a série de tweets dessa Milsonaut aqui, que publicou as coisas que teriam sido faladas lá durante o processo, né? O Afonso Neto, sabe dizer se em algum lugar do mundo é crime fazer scrapping de página pública? Afonso, a questão não é o scrapping, mas a maneira como as informações são apresentadas depois de fazer o scrapping. Por quê? Toda informação, mesmo que pública, de acordo com as regulações europeia, americana, o autor tem direito sobre aquela informação. E ele tem direito sobre, principalmente, a maneira como aquela informação será utilizada, exposta, submetida, analisada, né? Não é porque a informação está num site que ela perde o direito de autor. Então, a questão do scrapping
É tipo, você vai utilizar, você fez o scraping de um site. Você vai utilizar esse scraping para fins acadêmicos? É uma coisa. Pode ser considerado fair use, tanto na lei americana quanto na lei da Europa. Agora, você vai fazer o scraping de um site. Vai alimentar uma inteligência que vai estudar esse conteúdo e o resultado vai ser utilizado para fins comerciais da empresa, seja análise e inteligência, mas para que a empresa possa lucrar com isso, se for, muito provavelmente, ela estaria sujeita às leis de direito autoral. Por quê? É muito difícil de comprovar, tá? Até o tamanho do lucro que você obteve pelo fato de ter estudado os dados que estavam publicamente expostos. É difícil de mensurar, sem sombra de dúvidas. Mas, sim, em teoria, é possível que o dono do conteúdo, se ele descobrir que os dados estão sendo utilizados para alimentar uma máquina que vai trabalhar e aprender com esses dados para gerar resultados, e esses resultados vão gerar, de alguma maneira, lucro para a empresa, ele poderia, se o dado não for um dado público, licenciado como Creative Commons, esse dado ele poderia solicitar junto à lei que você compartilhe parte desse lucro, ele teria direito a parte desse lucro. Tá? É dessa maneira, desse jeito que funciona. Eu sou eu, né? Tá abusando do poder judiciário. Isso, é assédio jurídico descarado. É assédio jurídico descarado. O Craig Wright, ele tá com esse cara aí, esse não sei o que lá, como que é o nome do cara? Deixa eu pegar o nome do cara aqui, ó. Cadê o nome do maluco aqui? Esqueci o nome do cara, mano. Calvin Ayre. Esse Calvin Ayre, ele tá patrocinando o Craig Wright. Ele tá patrocinando. Ele falou, cara, faz o que você quiser o banco. Então o Craig Wright, ele tem total carta branca pra poder fazer o que ele quiser no mercado. Enquanto, por exemplo, no caso do Rodronaut, ele foi fazer um crowdfunding pra levantar recurso pra poder se defender. É dose, cara. É dose. Né? É tenso. É isso, né, eu sou eu. É o dinheiro que manda. É isso. Sucintamente, de acordo com tudo que a gente viu na live de hoje, e foram vários pontos diferentes, hein? Mas pode ver que ele converge, a gente sempre cai no mesmo lugar. Quem tem dinheiro, tem a lei do seu lado. Basicamente é isso. Quem tem dinheiro, tem a lei do seu lado. Né? E aí talvez isso seja uma resposta àquela questão que o Cypherpunk colocou lá no começo da live. O que que é o poder? É o dinheiro? É o quê? São os impostos? O que que é que dá o poder pra esses caras? Pra mim parece que é a grana. A grana se relaciona diretamente ao poder que esses caras têm. Né? Porque dinheiro compra influência, dinheiro compra marketing, dinheiro compra opinião popular... Dinheiro compra opinião de político, dinheiro compra opinião do judiciário, muitas vezes, né? E por aí vai. Zep Samar mandou ali, ó. Ed, em algum Morning Crypto... Cadê? Em algum Morning Crypto, você já comentou sobre o modelo de segurança do Bitcoin e seus possíveis problemas a longo prazo. Não lembro. Li uma thread do Justin... Sobre queria ter sua visão. Quando puder, dá uma olhada. Compartilha, me manda por sussurro, Zef Samar, ou lá no Discord. Compartilha no Discord, melhor. Se puder, compartilha no Discord, que aí não só eu, mas a comunidade dá uma olhada, e aí eu trago pra discussão. Né? É, ó, eu sou... É a grana. Sem grana não tem arma, sem arma não tem guerra, sem guerra, né, os caras não se mantêm, né? Poder manipulação do povo, pois é. Manda lá, Zep Samar, manda lá, tá? Tropeço mandou o link aí, ó. A Mizinha pediu, Tropeço entregou. Tá aí. Então essa treta aqui hoje continua com a defesa aí do Craig Wright. A gente vai ter a informação só no final do dia, quando surgirem as novas informações em relação ao processo. O Craig irá de tanto processo cansar a galera,
Aí vai requerer ganho de direito autoral sobre o Bitcoin. Vai tentar, já tá tentando. Já, essa de ganho sobre direito autoral do Bitcoin, ele já tá tentando. Tanto é que ele tentou na justiça. O pessoal da Bitcoin.org teve que tirar do site o paper. Ele pediu que fosse retirado o paper, porque foi ele que escreveu, o copyright é dele, e ele tem o direito e não queria que expusesse no site do Bitcoin.org. O Cobra, na hora de se defender, ele apareceu lá para se defender, o juiz queria que ele se identificasse, não poderia ser um anônimo, ele não quis, e aí o juiz deu a revelia, o ganho de causa para o Craig Wright, e o site Bitcoin.org teve que retirar as menções e o link para o paper do Bitcoin, assim como ser bloqueado, inclusive o download do software do Bitcoin em UK. Né? Então tá aí. Tá aí, Craig Wright, ele nessa brincadeira, por causa da forma como a nossa justiça opera, mas tá nessa pegada. Prova que eu não sou Satoshi Nakamoto. E nessa de prova que eu não sou Satoshi Nakamoto, o cara tá ganhando vários. No caso aí do Cobra, foi porque o Cobra não quis se expor a sua identidade lá no processo, né? Nessa aí, cara. Tá aí, mais uma. E ele se gaba disso. Ele se gaba disso. Ele disse que o Cobra perdeu porque é a prova de que ele é Satoshi Nakamoto. O fato dele ter sido processado em 100 milhões de dólares que ele perdeu lá no processo do Clayman, parece também que pra comunidade dele não prova nada. Estranho, né? É bizarro. Mas esse é um fato. O que o Rico trouxe aí no chat, isso é muito verdade. Eu, cara, assim, eu não acho que há hipótese em que o Craig Wright seja Satoshi Nakamoto. Não acredito que haja hipótese disso acontecer, isso é a verdade. Mas mesmo que fosse, para tristeza geral de todos os bitcoiners que habitam este planeta e os outros universos onde Satoshi Nakamoto reside. Não influencia em nada o Bitcoin continua sendo o mesmo. Nada para o Bitcoin. Controlar o Bitcoin? Nunca. Não vai acontecer. Né? Porque não tem como. Né? Tá aí. Mano, esse cara, ele é muito fanfarrão, cara. Ele é muito fanfarrão. É uma pena pro resto da comunidade inteira sofrer essa palhaçada. Vamos ver, cara, se... Puta, tomara que dê uma luz na mente desse juiz... Que a Copa também, que tá com os processos aí em cima do Craig Wright, tenha sucesso. Espero que alguém consiga parar esse cara. Tomara que alguém consiga parar esse cara. Porque tá inacreditável. O cara, ainda mais com gente financiando ele, o cara não para. Não tem o que parar, o maluco. Tá. Bom, galera, vou encerrar o conteúdo por aqui, porque já, daqui a pouquinho, vamos levantar a hashtag SignTheMessage. Né? Just sign, né? Só assina a mensagem, Craig Wright. Assina a fucking mensagem com uma daquelas chaves privadas. Só faça isso, infeliz. Só faça isso. Acaba com toda a treta. Mas não faz. Não faz por quê? Porque não tem a chave, cara. Não tem a chave. Um cara que chega em discurso, em palestra e fala assim, o Bitcoin não tem criptografia. Porra, cara, esse cara é Satoshi Nakamoto, o cara que chega em palestra e fala Bitcoin não tem criptografia, mano? É ele que é Satoshi Nakamoto? É absurdo. É absurdo. Né, então... Nossa, mano, não tem nem o que falar, né? Eu vou olhar, Bitburger, depois eu olho lá. Depois eu olho o link, tá? Depois eu olho o link. Eu vou... Vamos lá pra corrida de cavalo? Que, né, daqui a pouquinho eu e a Miriam temos que sair aqui. Eu não posso, já vou ficar atrasado aqui, né? E vamos lá pra nossa Shitcoin Horse Racing do episódio 301 do Morning Crypto. Nossa, cara, eu abri dois... Ixi, fiz tudo errado aqui, peraí. Tá na tela, tem um... Tá com um, né?
Nossa, abri vários, vários. Fiz mó besteira aqui antes da live. Pronto, tá resolvida já. F5, muda pra 3. E pronto, estamos prontos para a corrida de cavalinho. Que eu vou ter que pôr cavalinho agora. Pera aí, que tá tudo ferrado. Tinha abrido duas vezes, eu tinha preparado a outra e pus na tela essa. Então, a partir deste momento, quem mandar cavalinho no chat vai estar apto, aí, elegível a participar da corrida de cavalinho, né? A participar da corrida de cavalinho aí. Vou dar mais alguns segundos aí, porque ele tinha quem se inscreveu na outra corrida de cavalinho, né? Foi vacilo meu, abri várias janelas aqui que tinha dado pau e acabei não vendo que eu coloquei na tela errada. Quem tá escrevendo dragãozinho aí, eu vou desmarcar aqui, ó. É isso? É isso que é pra eu fazer? Ó, é Fábio Oliva, ó, olha só. Olha o poder que eu tenho em mãos. Olha o poder do autoritarismo que eu tenho em mãos. Vai ficar de gracinha aí chamar meus cavalinhos de nômade também? Tô vendo. Eu tô vendo. Vai ficar zoando? Pô, eu tenho poder aqui, é centralizada a parada. Assim, olha só o que acontece com o autoritarismo nas mãos da centralização. Olha só o que acontece. É, chega ali, é um clique só, cara, igual o CBDC. Vou lá e já zoei a parada, né? É, porque é assim, né? Vai zoando aí. Então, vamos descobrir quem vai ser o primeiro que vai escolher aí qual criptomoeda vai montar o cavalinho branco. Cavalinho, pra parar. Mas é o próprio bote, cara. Nosso bote Tuco Albuquerque. É quem vai escolher aí qual criptomoeda vai montar o cavalinho branco da nossa corrida aí. De longe é uma coisa, de perto é outra. Não, é cavalinho. É Shitcoin Horse Racing, tá? Vocês que estão... Vocês não sabem o que é um cavalo, né? E aí, Tuco, cadê, mano? Manda pra gente aí, Tuco, qual criptomoeda vai montar o cavalinho branco, mano? Só filhotinha da Daenerys, né? Tuco, eu vou ter que escolher outro, Tuco, pelo amor, cara! RVN, Ravencoin. Cara, a RVN, ela deu uma pampada aí por causa da mineração de Ethereum Classic, né? De Ether Classic, deu uma pampada aí. Um monte de minerador tá se movendo aí pra Ethereum Classic, né? O hash rate voou. E o próximo a escolher aí qual criptomoeda vai montar o cavalinho azul é o Abu. Manda aí, Abu. Qual criptomoeda monta o cavalinho azul? Vamos ver, mas que não parece... Cara, vocês têm tudo problema de vista, cara. Eu uso óculos aqui, minha vista tá em dia. ETH mesmo? Então vamos de ETH. Aqui. No cavalinho... No cavalinho azul. E o cavalinho do Palestra Itália será montado por qual criptomoeda? Ah, meu Deus, Fábio Oliva. Luna? Nossa, Luna deu uma despencadona, né? Mas vai de Luna aí, né? Estão pedindo, já escolhi lá. E o cavalinho caramelo? O cavalinho das ruas. Quem que vai pilotar o cavalinho das ruas? Marcel Aried! Mas chegou hoje aí, chegou chegando, meu amigo. Manda aí, Marcel. Qualquer top 100 do CoinMarketCap, meu caro. Qualquer top 100 do CoinMarketCap. Por quê? Porque a variação da última hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias ou 60 dias influencia diretamente na performance do cavalinho. Então, uma das top 100 do CoinMarketCap, manda aí no chat, Marcel. FTM, vai de Phantom. Então, o cavalinho das ruas, o cavalinho caramelo, vai correr aí de Phantom.
E já estão abertas as apostas, hein? Aí que você vai usar seus bloquitos aí para apostar. Então, se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco montado pela Raven, pela RVN, exclamação bet, branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho azul montado pelo Ether, do Ethereum, da ETH, exclamação bet azul e a quantidade de bloquitos. Ou, se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho do Parmeira, o cavalinho Palestra Itália verde, exclamação bet verde. Ou então, se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho das ruas, o cavalinho caramelo, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos que você aposta aí, né? Boa sorte, boa sorte. Lembrando que ao final da primeira volta, eu fecho as apostas. Então, que vença o melhor cavalinho aí. E é dada a largada. Sai Luna disparando na frente aí. Olha só, a Raven tentando ganhar aí espaço, mas não vai. Vai chegar ou não vai? Vai passar. E passa, Raven passa em primeiro lugar. Passa a Luna. Vai fechar a primeira volta aí. Raven na frente. Raven em primeiro lugar. Estão fechadas as apostas. Na sequência vem Luna aí tentando recuperar. Meu Deus, ligaram o turbo. Ligaram o turbo. Que isso, cara? Empurra aí, ó. Quem acredita em Luna? Quem acredita em ETH? Quem acredita em FTM? FTM já tá aí em terceiro lugar, mas tá numa briga aí com ETH. Passa em segundo lugar aí o cavalinho verde, mas dispara de novo, RBN, dá uma volta em todo mundo e fecha a corrida, meus amigos. Raven disparado, velho, deu uma volta. Sinto muito, cara. Aqui a treta tá entre segundo, terceiro e quarto lugar. Segundo lugar aí, ninguém tira da Luna. Paga marreco, né? Terceiro lugar aí, vai FTM! Mano, vai FTM! Fecha a corrida, mano! Se não fechar agora já era! Terceiro lugar FTM, quarto lugar, fecha o Ether aí, ó. Primeiro lugar, o cavalinho branco. Levou, ah, mas tava, ó. 5.320 bloquitos de 22 participantes. 50% achou que estaria. Que será que achou que ganhava, né? Achou que estaria positivo. Olha, eu tô viajando já no final da live. Cavalinho branco levou. Cavalinho branco pagou. Paga marreco. Passem os seus bloquitos. O Tuco sabia de algo. Tem uns caras que fica pendurado aí no CoinMarketCap, cara. Os caras devem acessar até as API do CoinMarketCap. Tá pago. Eu já vou abrir aqui as apostas para amanhã. Já vou abrir as apostas para amanhã. Eu ia falar, cadê aqui, ó? Deixa eu achar. Não, vou pôr do Ether mesmo. Então, para amanhã, eu vou abrir as apostas aqui do Ether pra gente ver se o Ether, se o ETH vai estar positivo ou negativo. Luna já foi pro buraco, né? Luna morreu, tá? Já faz tempo, né? Tá morto, mal enterrado. Então, a variação do Ether estará positiva ou negativa no programa de amanhã. Já está aberto. Já está no chat para vocês aí. Façam suas apostas. E nós vamos, neste momento, para o sorteio de Bitcoin. Sorteio de Satoshis aqui do episódio 300 em cripto. Onde nós atualizamos aqui, ó, episódio 300. Serão 3.000, não 2.000. Aumentou 1.000. 3.301 Satoshis. Eu sou um bot? Tenho meus contatos. Putz, é mesmo. Esqueci essa, Tuco. A gente esquece, né, mano? O Tuco, ele acessa a API com privilégio. O Tuco troca ideia com os outros bots. Assim, ele tem informação privilegiada. Ele, cara, ele tem informação privilegiada. É, aí não tem como. Então, se você quiser participar do sorteio aí dos Satoshis, mais 45 segundos, tá na tela rodando aí. Basta você escrever Satoshitos no chat e você já vai concorrer ao Satoshis do episódio de hoje. E assim que acabar o relógio,
eu sorteio. Tem mais aí 20 segundinhos. 20 segundinhos aí para você se inscrever no nosso sorteio de Bitcoin que acontece na live de hoje. Aumentando 1.000, hein? 3.301 satoshis. 5 segundos. Quem não escreveu satoshitos aí, é o último momento, meu amigo. E é 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. Vamos ver quem vai ser o feliz ganhador do satoshis da live de hoje. Mas é ele, meu xará. Meu xará. Dali, tá, ele tá no chat. O Edilson sempre tá aí, cara. A gente vai estranhar o dia que o Edilson não tiver. Tá aí, obrigado, Dilson, obrigado, cara. Valeu pela presença aí, tá apoiando o trampo aqui. Valeu pela força. Que marmelada, cara. O pessoal já abre contagem regressiva antes de tudo, cara. Na hora que saiu o sorteio, o Edilson já mandou, eu tô aqui, mano. Que palhaçada é essa? Já vou distribuir aqui, ó, tô te mandando já no chat da Twitch. Muita marmelada. Que marmelada que nada, mano. Não é VAR... Varcível, nossa, não é varcível. É, porque o VAR tá na cara aí, né? Vocês estão de brincadeira comigo, cara. Pera não aí, é ó. Possível, isso é marmelada. E mais no que marmelada que nada, mano. Marmelada porque não é tu que ganhou, né? Quando é tu que ganha, aí não é marmelada, né? Agora é os outros ganhando aqui, é marmelada. Dilson, já te mandei o link. É só dar uma pistola. Tolada na tela. Sorte Dilson está solto. Sorte Dilson agora? Que é essa? Né? Bitcoin. Que é essa? Que é isso? Então lembra que para poder sacar esse Satoshi aí, basta uma pistolada na tela com uma wallet da Lightning Network, é uma wallet de Bitcoin da Lightning Network. Edilson, WB400, transformando seu dinheiro em nosso conforto. Olha lá, os golpes já começam, né, mano? Mande para saca arroba. Os caras não perdem tempo. E também, ó, 3.301 satoshis vezes 2, aumentamos a quantidade de bloquitos. Aumentamos a quantidade de bloquitos. Serão 6.602 bloquitos aí, para dar aquela fortalecida na sua wallet de bloquitos minerados aí, ó. Uma fortalecida nos bloquitos. Tá banido. Que tá banido que nada, cara. Para de fazer bullying com o cara aí, ó. Ganhou, ganhou. Ganhou, ganhou. Ganhou, levou. Ó lá, pior que é moderador de sacanagem ainda, né? Doutor Ani Morales. Tome tento. Tome tento, né? Vai criar cavalo, né? Vai criar cavalo. Nossa, mano. O senhor Botoshi conhece o Edilson, velho. Ah, mano. É brincadeira, cara. Bom, galera, então estão distribuídos aí, já entreguei o Satoshi, já entreguei os bloquitos do Edilson e vou ficando por aqui que eu e a Miriam hoje temos aula de estoniano lá no governo, né? Lá com o pessoal no governo da Estônia. A gente começou a aula, vai até dezembro, então toda terça e quinta a gente tem aula agora no finalzinho da tarde de estoniano, ver se aprende alguma coisa, né? Então é isso, galera, eu vou ficando por aqui, eu super agradeço todas as mensagens, todos os subs, os áudios, a participação aí no chat. Queria aí, né, dar as boas-vindas a um amigo de longa data, Marcel Aried, aí no chat. Tamo junto, Marcelão. Obrigado aí pela presença hoje. Ficou até o finalzinho aí participando. Valeu pela força. E tamo aí, galera. Todos os dias, Morning Crypto começa às 8 da manhã. Desse jeito. Muita notícia. Muito alastro, né? Mais do que eu, né? Mais do que deveria, às vezes. Mas tamo aí, assim que chegarmos a 450 inscritos, sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, né? Já temos dois aí de 450, dois é melhor que zero, né? Então já tem duas aí, dois melhor que zero. Então a gente se vê amanhã nesse mesmo canal. Se cuidem, galera! Fiquem seguros aí, juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã com mais notícias do nosso ecossistema cripto. Até mais e tchau.